Boa tarde a todos. A número regimental, declara aberta a 16a reunião extraordinária da Comissão de Saúde da segunda sessão legislativa ordinária da 20 legislatura. A presidência, nos termos do parágrafo 1 do artigo 132 do regimento interno, dispensa a leitura da ata da reunião anterior, considera-a aprovada e solicita sua subscrição. Esta reunião se destina a receber, discutir e votar proposições das comissões e realizar audiência pública. Nós vamos suspender os trabalhos por alguns instantes e já retornaremos. que compreende a audiência pública. Esta audiência tem a finalidade de debater os impactos das redes sociais na saúde mental dos cidadãos mineiros, principalmente de crianças e jovens. A presidência, tendo em vista a legislação em vigor, recomenda aos parlamentares, convidados e participantes de reuniões e eventos de qualquer natureza promovidos por esta casa que evitem o uso de materiais e a realização de pronunciamentos que abordem temas eleitorais ou que caracterizem pedidos de votos. Eu quero é, nominar aqui os convidados e já também convidá-los para que possam compor a mesa. Convido a subsecretária de Redes de Atenção à Saúde da Secretaria de Estado de Saúde, representando o doutor Fábio Baquere Vitor, a senhora Camila Moreira de Castro. Seja muito bem-vinda. Convido para compor a mesa, recebemos hoje aqui com muita alegria, com muita honra. Representando o Tribunal de Justiça de Minas Gerais, sua excelência desembargadora Alice de Souza Bichal. <laughs> Convido a representando a Polícia Civil de Minas Gerais. Delegada de polícia e chefe da Divisão Especializada de Investigação de Crimes Cibernéticos, a doutora Cristiana Pereira Gambassi Angelini. Também está conosco aqui a psiquiatra, mestre e doutora pela Universidade Federal de Minas Gerais. Recebemos com muita alegria a doutora Júlia Machado Couri. Quero convidar para compor a mesa, também com muita honra, com muita alegria. O coordenador do Grupo Depressão tem cura, o senhor Daniel das Neves Silva. Muito bem. Na qualidade de autor. Do requerimento que deu origem a esta audiência. Passo a tecer minhas considerações iniciais, as quais quero dividi-las em duas etapas. Inicialmente, nós vamos apresentar um vídeo, e ao final, nós vamos trazer também qual a nossa visão, nosso posicionamento em relação ao tema proposto. Quero agradecer a presença de cada um de vocês, dos senhores e senhoras que aqui estão. Representantes da sociedade, em nome do vereador Dirim, né, que aqui está, seja muito bem-vindo, cumprimento a todos, a todas, aos, aos nossos coleguinhas do Asprom, os jovens, que são é, nossos diamantes, nossas pedras preciosas aqui na Assembleia. Muito obrigado pela presença de vocês, pela cooperação, representantes também do Depressão Tem Cura. Vejo aqui a nossa doutora representante aqui da Polícia Civil, aqui na casa. Muito obrigado pela presença da senhora, doutora. Enfim, sejam todos muito bem-vindos. A todos da técnica, TV Assembleia, os nossos consultores, assessores. Eu quero, é, já antecipadamente, fazer chegar às mãos de vocês, caso vocês não tenham recebido, um pequeno folheto, com a possibilidade de você fazer aí uma, uma pergunta, à medida que os palestrantes forem se apresentando, trazendo suas ideias, em determinado momento recolheremos essas perguntas porque ao final nós teremos um espaço para debates e perguntas, tá bom? E consequentemente para as respostas também dos nossos palestrantes. É, vamos então ao vídeo, ao vídeo institucional da nossa da nossa campanha audiência pública saúde mental do Setembro Amarelo. Os impactos das redes sociais, por favor. No começo, parece apenas uma simples distração. Mas, aquela olhadinha na tela pode terminar em tragédia. O Brasil é um dos países com maior número de usuários ativos nas redes sociais. Segundo dados recentes, mais de 98% dos brasileiros com acesso à internet utilizam pelo menos uma plataforma social, com destaque para o WhatsApp, Facebook, Instagram e TikTok. Tem um dado é, muito preocupante: de 2023 para cá aumentou em 357% as tentativas de suicídio em empresas. Apesar da crescente popularidade das redes sociais e da conectividade que elas proporcionam, há uma crescente das pesquisas que aponta para os efeitos adversos do uso excessivo dessas plataformas na saúde mental. Na Coreia do Sul e na China, esse pessoal que sai mexendo no celular sem ver por onde anda recebeu o nome de zumbi de smartphone. Nesses países, uma espécie de semáforo foi instalado no chão para o pedestre saber quando atravessar a rua em segurança. Em Buenos Aires. Este homem foi parar no meio dos trilhos do trem porque não largava o celular. Por sorte, tinha gente por perto para. Segundo o levantamento, 57% dos acidentes envolvendo pessoas entre 20 e 39 anos são causados por distrações relacionadas ao uso do celular. Uma jovem de 22 anos morreu depois de ser atacada por uma onda de mensagens de ódio. O nome dela foi citado em uma notícia falsa. As redes sociais tomaram conta né, da vida das pessoas. É difícil encontrar quem não navegue por um, algum tipo de site ou de aplicativo também. O problema é que no meio de tanta oferta, gente, há algumas armadilhas. É o caso do Desafio da Baleia Azul. Um jogo online difundido no mundo todo que pode convencer o participante a fazer provas perigosíssimas e até a se matar. O alerta vem de uma mãe de Santa Catarina que, por muito pouco, não perdeu o filho adolescente. É, o, o que é o burnout? O burnout é um adoecimento mental relacionado ao trabalho e que está vinculado a uma pressão maior do que a pessoa ela pode suportar. Então, quando ela fica lá muito exposta ao LinkedIn, ao Instagram e outras redes sociais e ela começa a se comparar com o outro, se ela não tiver um equilíbrio, o que ela vai começar a fazer? Ah, eu preciso estudar mais, eu tenho que fazer mais cursos, ah, eu tenho que fazer aquilo que a pessoa não está fazendo. E até leva a um aumento da carga horária de dedicação ao trabalho, porque eu quero conquistar aquele sucesso que a outra pessoa tem e que eu ainda não tenho. Então existe uma relação forte entre o adoecimento no trabalho, a saúde mental no trabalho, o burnout e outras, né, outros transtornos. Com as redes sociais, sim, até porque hoje a gente utiliza muito rede social para trabalho. Né? Então, essa rede social aumenta a exposição, que aumenta o estresse, e se a pessoa não consegue lidar com esse estresse, pode gerar o um adoecimento, que é o burnout. Muito bem. Antes de passar a palavra para a desembargadora Alice Bichel, eu quero. É, Ainda fazer o agradecimento aqui àqueles que nos assistem também pelas redes sociais, pelo YouTube, pela TV Assembleia e já fazer um pedido a todos vocês, já que o tema envolve ah, os cuidados com as redes sociais, pediria especialmente aos nossos jovens aí para que procurassem a ter atenção, prender atenção ao tema aqui. É nessa hora que o telefone vai tocar, vai chegar uma mensagem, um, um WhatsApp. Você não está proibido, obviamente, de olhar ninguém. Mas seria importante todos nós pudéssemos é, receber é, o máximo de todo o conteúdo que aqui vai ser passado, porque como hoje pela manhã nós falamos, essa é a nossa segunda audiência. Este é um assunto que não diz respeito a alguns. Uma parte da sociedade não, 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 não. Esse é um tema que diz respeito a todos nós, todos nós. Todos nós corremos o risco de termos a nossa condição mental abalada, é, suprimida, por assim dizer, pela influência das redes sociais. Portanto, os senhores e as senhoras que estão aqui nesta mesa. Terão muita, muito conteúdo para compartilharem conosco, portanto, vamos aproveitar o máximo que nós pudermos. Quero reforçar também aqui a presença do doutor Marcelo Galize, seja muito bem-vindo, doutor, assessor de Relações Institucionais da Polícia Civil, sempre acompanhado aí também da nossa querida doutora Larissa, grande parceira também do trabalho aqui na casa. Muito bem. Concedo então a palavra à Sua Excelência, desembargadora Alice de Souza Bichal, do Tribunal de Justiça de Minas Gerais. Ela é superintendente da Coordenadoria da Infância e Juventude, COINGE. A palavra está com, com vossa excelência. Boa tarde a todos. Obrigada pelo convite. E, a partir desse momento, é, falo em nome do Tribunal de Justiça, de Minas Gerais, e parabenizo. É, o deputado Charles, porque na verdade quando tratamos, né, paramos a nossa vida para fazer uma audiência pública, é para que todos os setores que estão direta ou indiretamente envolvidos possamos aí, eu incluo o Tribunal de Justiça, discutir um tema que, segundo a reportagem nós assistimos, todos nós conhecemos, é fato que as redes sociais e a tecnologia que devem nos servir estamos quase a serviço dela, é, então é óbvio que há uma inversão aí desses papéis em que a máquina, em que é, o deputado inclusive pediu para que nós desligássemos, mas eu estava me servindo dela para o um único propósito, né, não me esquecer exatamente do que eu quero falar. É, acho que falta isso. Nós precisamos entender, principalmente no Brasil, que é um país extremamente tecnológico, um pouco por um Talvez é, um complexo nosso que nós entendemos que somos piores, a é, uma imagem nacional disso, que nós somos atrasados. Talvez a tecnologia nos traga uma igualdade. E nós pensamos que termos tecnologia é estarmos à frente. O mundo mais moderno seria exatamente esse. Mas nós podemos aprender com outras culturas e vermos que não é preciso. Vou dar um exemplo pessoal, que não, normalmente não cabe bem, mas. É, Tirar o protocolo um pouquinho, eu me lembro que eu tenho uma tia que tem quase 90 anos, é médica nos Estados Unidos. Médica, nos Estados Unidos, desculpa, no Canadá. Ela e o marido. O marido é cardiologista. Nenhum deles tem celular, nunca teve. É, eles têm um BIP. Quando o hospital precisa falar com eles, ainda estão no sistema de BIP. Nós estamos falando do Canadá. E ela fica impressionada quando vem aqui, exatamente porque nós substituímos realmente a presença nossa que a energia até o nosso cheiro emite alguma coisa quando você vê uma foto você fala ah, mas você é diferente da foto porque nós somos 4D né nós temos inclusive sentimento e é isso que está acontecendo na sociedade quando o ser humano deixa de ser humano porque ele deixa de raciocinar e se colocar em perigo a questão mais humana que nós temos é a defesa nós vimos no vídeo que cotidianamente nós assistimos a essas cenas as pessoas se colocam em perigo e se colocam em perigo físico porque o perigo mental já se instalou essa é a questão é, nós temos os dados nós temos o conhecimento eu menos do que quem me ajuda que são as técnicas né a psicologia e tal mas nós precisamos ir além nós precisamos bloquear isso é, eu como professora também é, tive a, a felicidade de agora o reitor da PUC está dizendo isso também professor ele está é, o deputado que eu sou, vim agora do evento em que a professora assim como ela gosta de chama, ser chamada a ministra Carmen Lúcia estava tratando exatamente ela deu uma palestra magna agora exatamente é a questão que tanto falamos é, estamos em, em ano de eleições em período eleitoral a questão das fake news o que é isso? É uma máquina pensando por nós e nos convencendo. E nós, às vezes, achamos que tem uma pessoa ali do outro lado, mas não é. Então, é essa que é a questão. Como seres humanos que somos, estamos colocando a nossa mente, a nossa convivência, e, ao invés de estar aqui, e o padre, que é o reitor da PUC, dizia isso. Padre Luiz dizendo o seguinte, e é muito bonito o que ele diz: o que que nos liga ao passado e o que que nos faz construir um futuro? A nossa história, aquilo que a gente vive cotidianamente, aquilo vai construindo a nossa história. Então, estar aqui e para quem é seguidor eu gosto um pouco, a yoga explica isso: o momento presente. Nós não estamos vivendo no presente. Nós estamos vivendo por força de um passado e querendo só o futuro. O que eu terei amanhã, o que eu terei hoje daqui a pouco. As pessoas estão aqui dentro já apostando que estão aqui dentro, em vez de estarem aqui dentro. Nós não teremos lembranças. Você só lembra daquilo que você viveu. E quando a gente trata disso com a infância e a juventude, que aqui é o tema central, e agradeço a presença de quem está aqui ouvindo é, e também nas redes sociais. Nós temos isso, a proximidade das redes sociais como nosso instrumento a nosso serviço, a alcançar pessoas que não poderiam estar aqui. Isso é um ponto positivo. Mas a partir do momento que você pro, se propõe estar no lugar, esteja nesse lugar. Ao assistir uma aula, assista essa aula. A fazer um trabalho, faça esse trabalho. Daqui a pouco você vai encontrar um momento que você possa usar a rede social sem que isso interfira no seu dia a dia e que nós também temos a questão, é, por exemplo, no cotidiano escolar de todos nós, e eu me incluo aí como professora, é, a gente fala o tempo todo para não usar o celular. Só que todo mundo coloca tudo em aplicativo. Então, hoje, você tem uma função na sua vida que é parar para. Usar esses aplicativos. Então, o que, o que me parece que está distante aí e que está nos adoecendo é que nós estamos transferindo para a máquina algo que era para ser útil, mas que essa utilidade tomou uma proporção, principalmente no Brasil, que está trazendo um adoecimento. Então, eu ficarei até o final, porque aqui eu estou muito mais para ouvir e levar para o meu trabalho, porque realmente... É, como Poder Judiciário, que, né, que estou representando aqui, é, como desmarradora nós não temos um campo de ação. E por isso que é tão importante, ou são tão importantes, as comissões como as que o deputado representa e encabeça, e essas discussões. Por quê? Porque o Poder Judiciário, digamos assim, ele chega por último. Né? É, primeiro, é o Poder Legislativo, que vai nos dar toda a tônica do que é legal, né? A escolha do que vai para a lei é exatamente a partir dos projetos que os deputados, vereadores ou senadores propõem, e esse controle dessa legislação vai chegar a um texto comum que vai virar lei para todos nós obedecermos, né? Nessa sequência, o Poder Executivo é quem tem os instrumentos para fazer com que essa lei seja efetivada. Então, as garantias, por exemplo, que se chegarem aqui há uma conclusão de que tal coisa ou qual coisa melhora a questão da saúde mental e diminui o impacto dessa rede das redes de mídia social é, na vida dessas crianças isso acaba virando lei né e o executivo é o poder que tem que transformar essa lei em realidade colocar um instrumento ter, ter o dinheiro para fazer a estrutura para que essas leis sejam é, cumpridas e o poder judiciário chega por último, né? é, Ainda bem. O papel do poder judiciário é, não tendo sido feito o papel do legislativo ou, ou do executivo ou do cidadão que descumpre aquela lei, nós chegamos por último. Então, em tese, nós seríamos, não, agora está um pouquinho na moda, não menos importante, não. Somos todos importantes na mesma medida, mas a nossa atuação é mais restrita. Então, num evento dessa magnitude, eu estou muito mais para ouvir. Para que, no momento que tenham as conclusões daqui, que isso vire lei, seja possível também ao Poder Judiciário, entendendo as razões dessa lei, cumpri-la ou fazê-la cumprir, é, também levando para as nossas instituições, e aqui nós, por exemplo, temos os abrigos, que nos preocupam muito com essa questão de tecnologia, temos, a gente chama de socioeducativo, que é o sistema em que os adolescentes cumprem as medidas. Né, é, quando tenham infringido a lei e as redes sociais também são um grande problema de sedução dessa criança desse adolescente, inclusive para cometer ilícitos porque não saibam que não há ilícitos. Outra questão muito importante é a questão e que afeta também a saúde mental é que, as questões ligadas à violência sexual cometida e tráfico de crianças e tráfico de órgãos. Cometidas também pelas redes sociais. Né? Então, essa sedução é, que as redes faz e coloca nossas crianças e adolescentes em grande risco. É exatamente como diria a sua reportagem, nós entendermos que a vida do outro é sempre melhor. Então, nós temos que entender que nós temos que olhar para a nossa vida e colocar a tecnologia na nossa vida, e não o contrário. Então, realmente, nós temos problemas gravíssimos, nós assistimos semana passada, não sei se todos, todos acompanharam, essa divulgação e uma superexposição da criança, que às vezes é feita pela própria mãe por desconhecimento, que é o que nós combinávamos, comentávamos a questão da refetimização. Até para proteger uma criança ou um adolescente, a gente tem que tomar muito cuidado para não divulgar nomes, não divulgar fatos que não sejam relevantes para a sociedade, ou seja, há uma privacidade que está constantemente sendo violada. Nós temos hoje chá revelação de tudo, né? A pessoa mal ficou grávida, já coloca lá o ultrassom do bebê. Isso é de uma invasão, né? E uma falta de respeito ao próprio feto, à própria gestação. Então, o nosso corpo é uma superexposição, principalmente as meninas têm que tomar muito cuidado com isso, porque as meninas ficam muito seduzidas pela questão é, das redes sociais, da hoje chama influencer, né? Eu não sei nem falar direito, eu ainda falar atriz, né? Atriz e, ator, e atores, mas são os influencers, E as pessoas querem é, se expor porque fulana se expôs. Então a primeira coisa que nós temos que pensar é que quem nós somos no mundo, né? Qual o nosso papel no mundo? Então, eu quero realmente me expor ou estou expondo porque outra pessoa expôs? E essa superexposição traz um amadurecimento é, mentiroso, digamos assim, ou enganoso de crianças que não estão vivendo as suas fases, adolescentes que não estão vivendo as suas fases. E aí a gente tem o que é, vem para a vida adulta algo inadequado. Então, enquanto você tem crianças de 13, 14 anos com uma super exposição achando que é adulta, se você tem um adulto infantilizado, porque na fase adulta, como ele não viveu as coisas, ele fica achando que é adolescente, mas ele já está com 40, 50 anos. Então, é ter essa essa esse olhar né, e tentar trazer e impedir principalmente a vulnerabilidade das nossas crianças e adolescentes nas redes sociais. É, parabenizo mesmo, estou vendo que a, a, a mesa está composta de pessoas extremamente técnicas e acho que é muito mais importante ouvi-las do que a mim. Eu estou aqui muito mais para aprender do que qualquer outra coisa. Agradeço o convite. Nós agradecemos a desembargadora Alice de Souza Bichel. Uh, quero dizer que ao final do, do nosso das nossas apresentações eu já tenho aqui algumas perguntas, na verdade, que sobraram, inclusive da parte da manhã, outras que estão chegando pelo YouTube. Há também a possibilidade para quem está nos assistindo. Pela, pelas mídias da Assembleia, enviarem pelo, pelo direct Charles Santos MG ou nas redes sociais com a hashtag saúde mental As nossas equipes estão aí captando essas informações. É, inclusive, eu vou passar a palavra agora para a representante do governo, como muito bem dito aqui pela, pela desembargadora, cada um cumprindo o seu papel. O legislativo produzindo as leis, o executivo pondo em prática essas políticas públicas e o papel essencial, necessário, do judiciário. Então, é, esse conjunto de atividades torna possível uma condição melhor para a nossa população, é o que esperamos, é o que desejamos. E eu daqui a pouco. Essa pergunta aqui eu fiz questão de deixar para a parte da tarde, sabendo que o Poder Executivo estaria aqui conosco, são nossos convidados, e sei que o, que o Governo do Estado tem feito um esforço hercúleo no sentido de cuidar da saúde dos mineiros. Por essa razão, passo a palavra agora à senhora Camila Moreira de Castro, subsecretária. É de Redes de Atenção à Saúde da Secretaria de Estado de Minas Gerais. A palavra está com Vossa Excelência. Obrigada, obrigada. Boa tarde, né, a todos e a todas. Em nome do deputado Charles, cumprimento também a todos os meus colegas presentes aqui hoje, colegas de mesa. Eu acho que a importância desse debate aqui hoje ela é ela é ele é fundamental né acho que estamos aqui todos hoje muito imbuídos mesmo dessa da, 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 dessa agenda da importância dessa agenda eu acho que especialmente após a pandemia isso ficou ainda mais latente assim a gente tem acompanhado não só posso dizer né não só como poder público como executivo eu acho que isso é um problema que acompanha todos nós todos nós que temos crianças em casa que temos filhos em casa então mães tias né todos Todo mundo está acompanhando e a gente observa com recorrente é esse debate nas nossas mesas, nos nossos campos de discussão, porque é um tema também multissetorial. Então aqui estou falando também com uma Secretaria de Estado de Saúde, mas entendendo também que esse é um tema que perpassa diversos outros, outros colegas, né? Outras pastas, porque é um tema que estamos falando da saúde mental, mas a gente sabe a importância de ter isso também dialogado na secretaria de Estado de Saúde. A gente sabe também a importância de ter isso dialogado na secretaria de Justiça, né? Por todo por tudo isso que o colega também já comentou, as questões de fake news e todas as outras questões que são que podem as consequências mais fortes, né? Que, que esse processo de, de exposição pode ter. Mas enquanto saúde, falando um pouco né desse lugar de secretaria de Estado de Saúde, eu acho que é importante a gente ter saber e o Estado tem essa rede, né, a rede de atenção psicossocial, que tenta trabalhar um pouco as nossas políticas de saúde mental. Então, é uma rede que vem desde a atenção primária então, estou falando das unidades básicas de saúde, que estão ali com as equipes de saúde da família, que estão atendendo cada cidadão e cada cidadã mineira. Mas estamos falando também de casos mais agudos, né? Quando a gente tem, por exemplo, os CAPS, o centro de atenção psicossocial, falando um pouco da exposição às redes, né? Eu entendo que, que nesse momento, e até por, por tudo isso que a gente está vivendo, porque eu entendo também, embora estejamos todos aqui para para ouvir também é um processo de aprendizado né eu acho que esse é um tema muito que poucas pessoas têm respostas certas e respostas definitivas sobre ele de exatamente como qual seria a abordagem ideal porque é um tema como eu disse por ser um tema multi, né multifatorial tem várias ou tem várias camadas nele implicadas então acho que a gente tem que, ter, tem que ter sempre esse olhar atento de aprendizado mas do ponto de vista de estado então voltando ao meu raciocínio a gente tem dentro das unidades básicas de saúde a gente conta né com as equipes as equipes de saúde da família que têm mesmo esse papel de fazer esse atendimento de fazer de promoção à saúde a gente tem então políticas de promoção à saúde políticas de, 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 de atividade física por exemplo né de que tentam desenvolver hábitos saudáveis nos nossos cidadãos né dos nossos usuários que vem também trabalhar um pouco com essa questão de exposição e eu acho que o processo que a gente também tem que amadurecer é como qualificar esse atendimento a Ainda, ainda mais, né? Porque é um atendimento que está. É, é uma rede que já está estabelecida, é uma rede que conhece, né, muitas vezes conhece bem a família desses usuários e são pessoas que têm esse olhar atento mesmo à, à saúde daquela população e a gente precisa trabalhar para que esse, esse olhar evolua de acordo com as mudanças que a sociedade está vivendo e, porque, e para que a gente saiba também trabalhar com a promoção, olhar para as crianças, olhar para os adolescentes, entender o que está, o que está, o que está se passando ali para trabalhar isso bem muito melhor, né, e cada vez melhor dentro das nossas políticas. Então, para os casos mais para esse Acompanhamento, para essa promoção ser ainda mais efetiva dentro da nossa equipe de saúde da família, dentro do nosso atendimento de unidade básica de saúde, para quando ele for lá, for fazer um atendimento por alguma outra razão, muitas vezes, for uma vacina ou qualquer outro atendimento, a gente possa também, como profissional de saúde, ter esse olhar, né? ter esse olhar diferenciado para conseguir entender aquilo que está acontecendo. E, paralelo a isso, tem aí os nossos CAPs, que são, como eu disse, para esse atendimento um pouco mais agudo. Então, a gente está falando aí desse atendimento para crianças que já estão sofrendo casos um pouco mais crônicos, ou mais agudos também, no sentido de tentativas. Estou né? vendo aqui a equipe do de prevenção ao suicídio, de prevenção à depressão, então tratar também esses casos de forma mais aguda, com intervenções um pouco mais firmes, um pouco mais fortes, quando for o caso. Então, saber também ter essa, esse olhar de rede, para que essa, essa pessoa, né, esse usuário, possa ser atendido em cada ponto de atenção, de acordo com a sua necessidade, de acordo com o que, que o caso dele é, exige. Né? Então, ter também esse olhar para, para esses diferentes pontos de atenção e o conhecimento também né, de todo mundo. Que está aqui, acho que essa audiência também tem esse papel é importante: saber dessas possibilidades, né? saber que tem aonde procurar, que a gente tem esses profissionais disponíveis para uma conversa, a gente tem né? se foram casos de, de, de promoção ou coisas um pouco menos, menos graves, por assim dizer, né? se forem coisas do dia a dia, tem as unidades básicas de saúde, tem os nossos centros CAPES para os casos mais críticos, com profissionais adequados para poder fazer esse acompanhamento. E para que a gente possa juntos qualificar né, cada vez mais esse atendimento, para que seja, de fato, um atendimento que atenda as, as necessidades de, de cada um. Então, eu estou falando aqui, de, quando eu digo unidades básicas de saúde, eu estou dizendo né, de, de, de uma equipe de saúde aí presente em todos os municípios, praticamente todos os municípios do... Do estado de Minas Gerais, e quando eu estou falando de atendimento mais especializado, estou falando de um atendimento de quase 215 municípios, né? porque também que são atendimentos, por serem mais especializados, a gente concentra ele mesmo em alguns locais mais específicos, no intuito de conseguir mesmo reter profissional e conseguir, de fato, fazer um atendimento de, de qualidade. Então, é uma rede que a gente tem. Fortalecido muito dentro do Estado de Minas Gerais, então, a gente tem incentivado para que cada vez mais desses a gente tem, a, a gente incentiva não só as unidades básicas de saúde, então tem um repasse do Estado no sentido de fortalecer esse atendimento. A gente tem repasse também para a política de promoção à saúde para os municípios no sentido de que esse atendimento seja cada vez mais qualificado e também para, esse, para os CAPS, né, que são esses centros de atenções psicossociais para esse atendimento mais especializado. Então o Estado tem, ele é um, um, um serviço, né, não sei se todo mundo conhece que ele é habilitado pelo governo federal, mas Minas Gerais ela já faz esse pagamento, ele já reconhece esse serviço antes mesmo do governo federal reconhecer, entendendo a importância mesmo a importância de fortalecer a rede de saúde. Mental. porque se foi se tem uma coisa que a gente percebeu aí nesses últimos anos é a necessidade de fortalecer a rede de saúde mental então a gente tem feito hoje no estado de Minas Gerais um volume de investimentos muito superior assim a grande posso dizer com firmeza assim a grande maioria dos estados então, a gente tem tido um olhar muito especial para essa rede entendendo que essa é de fato olhando para o futuro da nossa sociedade é onde a gente de fato é, é, é uma é uma situação né, uma, uma são condições que estão ficando cada vez mais recorrentes então há necessidade de fato da de gente ter cada vez mais, mais mais pontos de atenção sobre isso então mais profissionais olhando para isso e tentando olhar internamente então para a nossa rede tentar como qualificar ainda mais para que essa para que esse olhar, para que, voltando, então, para que essas pessoas, para que os médicos de saúde da família, para que a, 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 os, as unidades básicas de saúde, os locais que já frequentemente nossos jovens, nossas crianças, adultos frequentam, possam de fato ter esse olhar também, ajudar a identificar essa situação e poder conseguir construir a melhor conduta possível. Então, eu acho que é... Queria um pouco falar sobre isso, né? falar um pouco dessa rede, falar um pouco de como a gente tem trabalhado ela. Então, nós estamos trabalhando no sentido de qualificação com o disse mas também de expansão, de fortalecimento, para que a gente possa trazer também mais acesso, né? para que mais pessoas consigam acesso, consigam, de fato... É marcar enfim né, serem acolhidas ou serem bem bem tratadas ali adequadamente tratadas de acordo com cada uma de suas condições estamos tendo esse olhar atento também a essas situações estamos aqui também no papel como a disse, também de discutir em conjunto com vocês de entender essas melhores formas porque eu acho que de novo esse é um tema que está efervescente está em, em, em debate em toda a sociedade eu acho que a gente precisa de construir juntos também cada vez mais insumos e cada vez mais informações que a gente puder ter para que esse atendimento possa ser mais qualificado. Obrigada. Eu agradeço então a, a Camila Moreira. Leve, por favor, um respeitoso cumprimento ao, ao doutor Fábio Baqueré. Também um, tem sido um exímio secretário, trabalhando com, muita, com muito zelo pelo Estado de Minas Gerais e por essa pasta que a ele foi confiada. Eu vou fazendo um ping-pong aqui, pessoal, para equilibrar. Agora eu vou voltar para o lado de cá e passar aqui a palavra para a, a doutora, deixa eu achar aqui porque. A doutora é, Cristiana Pereira Gambassi, delegada de polícia e chefe da divisão especializada de investigação de crimes cibernéticos. Passar a palavra para a senhora e eu tenho certeza que a senhora também trará. A exemplo das que já falaram, excelentes contribuições. Só tem 15 minutos, fica à vontade. É, Obrigada a todos aqui presentes, agradeço ao deputado pelo convite. É, é muito importante a gente falar sobre né, essa parte cibernética no mundo atual, né, porque todos nós estamos a todo instante envolvidos com a internet. E pegando um gancho que a doutora Alice falou dos, dos tios, né, é, de 99 anos. Meu avô com 101 também não tinha internet. Ele achava um absurdo a gente conversar com outra pessoa pelo computador e ver um vídeo. E aí sempre que ele via a gente, ah tá. Sempre quando ele via a gente mexendo na internet ele falava assim: vocês estão usando a infernet. É, então ele chamava a internet de infernet, né? Já sem saber das mazelas da internet, né? já estava sábio. É, já usando os trocadilhos, né? E, e realmente a gente tem que tomar muito cuidado porque ela pode ser uma situação bem delicada na vida de uma família, né? De alunos, de jovens, idosos, mulheres. Então a internet realmente ela tem que ser debatida. É, e aí eu trouxe alguns dados também, né? Por exemplo, é, Minas Gerais está no terceiro no ranking de, é, de maior tentativas de golpes e fraudes no Brasil. É, também, é, o Brasil é o segundo no mercado que mais consome a internet quando é assunto de dating online, né, namoros é, virtuais. E... Dentre esses rankings também desses números, 69% da população que usa a internet é, compartilha dados sensíveis nas redes sociais. Então a gente lá, né, a gente na polícia, a gente tem sempre uma máxima: sempre que for fazer alguma coisa no ambiente virtual, se colocar no mundo é, no mundo real, você faria no mundo real o que você está fazendo num no mundo virtual. Então, muitas vezes a gente está na fila de uma padaria, a gente não compartilha o nosso CPF, o nosso endereço, nem onde que a gente estuda, nem onde que a gente mora, né? Agora, por que que a gente teria que compartilhar isso com uma pessoa que a gente não conhece, não sabe sequer quem é a pessoa do outro lado da tela, né? Então, a Polícia Civil, é, a gente sempre está fazendo palestras em escolas para dar algumas orientações para os jovens. Né, e eu queria parabenizar um parêntese aqui, deputado, os jovens que nós estamos aqui, que não pegaram o telefone em momento algum. né? A gente está acompanhando aqui, igual a doutora falou, a gente tem que usar né, para fazer uma colinha nossa aqui. Mas vocês estão de parabéns, porque realmente a internet é uma distração. E às vezes é um assunto que não está chamando a nossa atenção, e a gente pega o telefone e viaja lá para longe e, quando vê, vai voltar, a palestra acabou e a gente não aprendeu. Então, parabéns para vocês aí. É, mas, voltando ao assunto polícia civil, é, os impactos das, das redes sociais, né, ele traz algum, alguns crimes que a gente vê na delegacia, uma ocorrência muito grande, que vem crescendo né, com o aumento do, das redes sociais, é, como a, a Camila falou com a pandemia esse aumento cresceu muito e com esse crescimento claro veio os benefícios né de todo mundo usar outros aplicativos para se comunicar para pedir comida para se locomover então sim são aplicativos que transformaram a vida revolucionaram a vida de todo mundo né mas também com os benefícios vem os on todo bônus tem os ônus então Cresceram também é, o cyberbullying, cyberstalking, é, as, a, o crime de pornografia não consensual, é, além das fraudes financeiras, que são os crimes mais recorrentes que aparecem na delegacia. Né? E o público mais atingido por esses crimes são jovens, adolescentes e mulheres. E jovens, adolescentes e mulheres frequentemente são os alvos mais comuns quando envolve violência é, pela internet. A é, atuação da delegacia né, no estado de Minas Gerais, a é, atuação ela é no estado inteiro. Né. Em Belo Horizonte, a gente conta com a divisão especializada de crimes cibernéticos, que fica dentro do departamento de fraudes, e a gente tem alguns crimes que são mais específicos a serem é, investigados por lá. Mas todas as delegacias do estado eles têm atuação para investigar os crimes cibernéticos. É, como que a gente pode falar sobre os crimes cibernéticos? É a matéria crime cibernético, ela traz é, um certo espanto para as pessoas, porque todo mundo pensa que é uma matéria muito difícil, né, tem que ser muito técnico e a sensação é que sempre os criminosos estão muito à frente, né, dos ou, dos recursos que o Estado tem, que o governo tem. Mas isso não é uma verdade, né? A polícia conta com inúmeros equipamentos, inúmeras redes de intercâmbio com outras polícias, outros órgãos. Então, é uma coisa que a gente gosta sempre de deixar claro que a internet não significa anonimato. Então, muitos criminosos, para não dizer a maioria, se valem de um possível anonimato para cometer os crimes e esse anonimato ele não é real porque existem vários meios né de a gente chegar até esse agressor esse autor desse crime então tem que ficar bem em mente que existem inúmeros mecanismos e que o anonimato ele não prevalece na internet mas infelizmente a gente tem né inclusive é, várias vários casos muito difíceis que o pessoal fala, nossa, nunca vai achar quem está fazendo essa atrocidade com as crianças e adolescentes, e sim, a gente sempre, na grande maioria das vezes, consegue elucidar esse crime. É uma coisa muito importante que a gente tem que deixar claro que é, a educação digital é a chave, como todos os outros crimes relevantes, né, todas as questões relevantes no nosso país. A gente tem que saber que a educação digital é a chave para combater e minimizar tanto os crimes quanto os impactos que esse crime vai trazer numa família. Então, é, ensinando as crianças e os adolescentes é, a identificar e evitar esses comportamentos suspeitos e perigosos. Então, constantemente a polícia ela, ela faz vídeos, campanhas. Palestras para poder ajudar o poder público a trazer essas ferramentas. Né? Também a gente gosta de deixar sempre claro que o papel do, dos pais, que pais, avós, tios, né? aquele núcleo familiar da criança e do adolescente, exerce um papel fundamental, porque inúmeras vezes na delegacia a gente se depara com mães. Que trabalham o dia inteiro para prover a família. E a grande maioria, para não dizer 100%, mas é quase 100%. A mãe chega na delegacia e fala: Mas eu estava muito feliz porque meu filho estava em casa, no computador e não na rua. E aí, aí é que vem o grande problema. A mãe acha que o filho está dentro da casa dele. Trancado no computador e tá não está correndo risco que a rua poderia trazer para ele. E, na verdade, ele tá atrás de uma tela conversando com várias pessoas, vários criminosos, que nem sequer o adolescente ou a criança sabe que está conversando com um criminoso e acaba passando dados sensíveis ou cometendo até crimes contra a própria criança e adolescente. Então, é, esse controle parental é extremamente necessário. Como que se faz esse controle parental? Né? Para o adolescente menor de idade, a gente não precisa nem ficar aqui horas debatendo, porque menor de 18 anos, os pais têm obrigação de ter esse controle no celular, inclusive com aplicativos, né? com é, várias configurações de privacidade, que a gente sabe que todas as redes sociais têm essas configurações de privacidade, inclusive as televisões. A gente tem esse controle de não deixar acessar determinado conteúdo, então, sim, os pais têm o dever, né, o direito e o dever, a obrigação de ter esse controle parental. E também a comunicação aberta, né, incentivando os pais e os professores é, a manterem um diálogo constante com as crianças né, sobre os perigos online e todas as consequências que pode trazer para uma vida adulta e dessa criança e desse adolescente. Finalizando também, porque eu tenho certeza que vamos ter muitas perguntas, né? é importante a gente lembrar do processo da denúncia. É uma, grande, é uma grande maioria, para não dizer mais uma vez 100%, das vítimas que comparecem na delegacia, é, a gente percebe que a palavra principal dessas vítimas, elas estão envergonhadas. Né? Tanto no aspecto da vergonha, no caso de um cyberstalking ou de uma pornografia não consentida, né? ou até de um, é, um cyberbullying, até mesmo de uma fraude financeira, arrisco a dizer que 100% das vítimas chegam na delegacia envergonhadas. Por quê? Como que eu explico lá para o policial que eu fiz uma transferência e não conferi o Pix do remetente? Né? Como que eu explico para a policial, dependendo do crime, a gente tem toda a rede de apoio lá na delegacia, né? como que eu explico para explico a policial que o meu namorado postou uma foto que eu deixei lá atrás ele tirar, mas a gente terminou e ele postou? Né? Então é sempre a palavra é vergonha. Então eu gosto de deixar claro para todas as pessoas que a gente atende em todas as palestras, seminários que não, a pessoa não, ninguém tem que ter vergonha de nada, né? Muito pelo contrário. Nós temos uma rede de, uma rede multidisciplinar em todas as delegacias que possuem, né, são policiais, mas altamente treinados com diversos cursos, é, para poder acolher aquela mulher, adolescente, idoso, homem que se depara com essa situação. Então, não pode ter vergonha. Hipótese alguma, né? Ninguém está ali para julgar ninguém. Muito pelo contrário, que qualquer um de nós pode passar por aquilo, tanto de uma relação amorosa, né? Porque a gente nunca pode né, saber o que, que aconteceu com a outra pessoa, quanto uma questão financeira de um boleto que chega no e-mail e eu tenho o hábito de pagar sempre. Então, assim, é, essa vergonha nos remete a uma menor procura do que as estatísticas trazem. Então, as, a nossa campanha né, é para as pessoas terem a coragem sempre buscando, e entendendo que a Polícia Civil está de portas abertas para dar qualquer orientação. E muitas vezes a pessoa, ela, ela sofre um crime, ela nem sabe que foi crime. E ainda assim, a orientação é: se você está na dúvida se sofreu um crime, se eu consenti essa foto, deixei postar depois eu arrependi, ah, não sei se se é crime, compareça à delegacia porque nós estamos lá. Para verificar se é crime ou não. Então, enquanto não há toda uma investigação, uma análise das provas, né, a pessoa pode ficar na dúvida e sim estaremos lá para acolher. Então, esse processo de, de como denunciar e o medo de denunciar, o medo de denunciar é uma coisa que não pode acontecer. E, é, e estamos aqui para poder estimular a todos a denunciar, porque. É, estamos preparados para isso com toda essa rede multidisciplinar que eu havia dito e também essas campanhas de conscientização né são essenciais para informar a população para a população poder saber quais são os crimes então é, existem inúmeros crimes eu até trouxe um né, um rol de crimes mas não vou ficar delongando aqui mas estou às ordens né para é, qualquer eventual pergunta mas eu acho que as campanhas são essenciais a veiculação porque os golpes, cada dia é um golpe novo, eles são nomeados também, cada golpe tem um nome. E aí é, a população vai se conscientizando e evitando né, desses crimes, de, de ser vítima. Mas a Polícia Civil está sempre à disposição. E é isso. Muito bem. Excelente contribuição, doutora Cristiana. Eu, eu estava já passando os olhos aqui em algumas, alguns questionamentos, perguntas, foram chegando, inclusive, após a audiência da manhã também. E já vi que tem uma pergunta aqui que se enquadra dentro de um, de um, de um tópico que a senhora levantou, e daqui a pouquinho nós vamos trazer esta pergunta para a senhora no sentido aí de elucidar, esclarecer este, este internauta. É... Voltando agora para o lado de cá. Eu vou passar a palavra agora. Eu queria fazer um combinado aqui, se a doutora Júlia Machado estiver de acordo, fechar com a senhora, eu vou passar a palavra para o Daniel, tá bom? Aí a senhora vem arrematando. Tem umas perguntas também boas aqui para a senhora, viu? Então, é, vamos ouvir então o Daniel das Neves, coordenador do grupo Depressão tem cura. Por favor, com a palavra. Daniel. Boa tarde a todos, boa tarde ao nosso amigo, né, Charles Santos, deputado Charles Santos, os que compõem aqui a mesa, e eu vou ler o texto aqui porque eu confesso para vocês que seria mais fácil mandar uma mensagem na rede social, seria bem mais simples, que é justamente o tema de agora, né, que a gente está falando, abordando aqui. Então as redes sociais, elas se tornaram parte da nossa rotina diária. E pode ser uma ferramenta incrível, isso é uma realidade. Não tem como mais voltar atrás. O mundo digitalizou. Todo mundo vai concordar comigo. Eu estava ouvindo a doutora falando ali e, antigamente, mamãe dizia assim: "Olha com quem você vai conversar na rua, hein? Cuidado, não aceita doce de estranho, hein? E hoje, quando entra nas redes sociais, não tem como ela saber, né? Então, ela se tornou uma ferramenta incrível, e através delas podemos nos conectar e nos inspirar muito. A rede social ela tem assim o seu lado bom, mas como toda ferramenta, ela precisa ser usada corretamente. E aí a gente entra com o trabalho do Depressão Tem Cura, que é o que a gente tem percebido fazendo trabalho a campo, junto com as pessoas. Que estão sofrendo, inclusive diversos jovens. O que, que eles têm feito? Eles têm usado as redes sociais como uma fuga. Ele não tem com quem se abrir, ou de repente, dentro de casa, ele cresceu num lar conturbado, não tem coragem de falar dos problemas para os pais, né? ou de repente, a pessoa ela é tímida, ela não, não, não tem coragem de se abrir com ninguém devido aos problemas que carrega dentro dela e aí ela recorre a quem ela acaba recorrendo à rede social e aí ali ela pode encontrar bons é, é, pessoas que vão inspirá-la, vão ajudá-las, como também a gente ouviu aqui crimes e enfim, né? Então, é, ela é uma ferramenta maravilhosa quando é usada corretamente. A exposição constante a uma vida aparentemente perfeita tem levado muitas pessoas a sentimento de inadequadação, ansiedade, depressão e até o suicídio. E por falar em suicídio, acredito que todos aqui devem se lembrar do caso da blogueira Aline Araújo. Ela cometeu suicídio após desabafar sobre críticas que recebeu dos usuários nas redes sociais após viralizar. Com a transmissão do seu casamento consigo mesma, né, ela transmitiu isso ao vivo, porque sofreu um rompimento amoroso, quer dizer, ela sofreu um trauma na vida sentimental, é, com um noivo um dia antes, a carioca que estudava psicologia, sofria com a depressão e gravou o story antes da tragédia, criticando seguidores que disseram que ela queria se promover ao se casar sozinha. O que, que a gente percebe aqui? Ela usou a rede social como uma fuga diante daquela situação que ela estava vivendo e de repente, se ela tivesse alguém para recorrer, para falar, para se abrir, para colocar para fora, porque eu acredito que deve ter aqui muitos que já romperam um relacionamento, todo vínculo que se quebra machuca, dói muito, sim ou não, gente? Dói demais. E ela recorreu ao que ela tinha, a rede social. E aí, ela recebeu, ao invés de apoio, ao invés de uma palavra de incentivo, ao invés de alguém que viesse consolá-la, de repente, por causa da tristeza, né, do rompimento do relacionamento, o que, que aconteceu com ela? Ela recebeu críticas dos próprios seguidores, que diziam assim: é, cadê aqui? Eles começaram a criticá-la, né, essa essa blogueira, é, diz, aí ela fala assim: vocês estão querendo mandar é, no jeito de eu sentir as coisas, quer dizer, diante das críticas, ela, ela na verdade a rede social desencadeou a atitude que ela tomou de dar cabo da própria vida. Podem criticar a história de que vocês quiserem nas suas cabeças. Não estou nem aí para para os haters desabafou e cometeu suicídio logo depois de ter feito essa, essa publicação. A gente percebe que a, a vulnerabilidade que as pessoas que já têm uma predisposição ao suicídio à depressão têm diante das redes sociais é, é muito grande. A gente trabalhando a campo a gente percebe isso que as pessoas têm a necessidade de desabafar, de se abrir, de falar, de colocar para fora. Uma dor que ela já vem acumulando já há muito tempo. E aí, né, eu não poderia deixar de falar sobre o grupo Depressão Tem Cura, que ele é formado de pessoas que foram é, ajudadas, que foram ouvidas, que foram acompanhadas, e que hoje elas estão bem. E elas têm condições de ajudar também essas pessoas que estão em busca né, de, de, de desabafar, de ter alguém para conversar, que, de repente, ela não quer conversar com alguém dentro de casa. A gente conversa com muitos jovens, por exemplo, que não tem coragem de falar para gente. Eles falam para gente melhor dizendo o que eles não têm coragem de falar para os pais ou dentro de casa para a família. Ele não se abre para a família. Mas quando ele senta no, nos movimentos que a gente tem feito, inclusive esse mês de setembro, a gente tem feito é, movimentos, né, contra o, o suicídio, valorizando a vida. É, quando senta na nossa frente Alguns choram, falam situações assim que são terríveis. Então, em todo o Brasil, existem 18 mil voluntários que fazem parte do Depressão Tem Cura. Aqui no estado de Minas Gerais são é, 1.400 agentes do bem, que a gente chama agentes do bem. E a gente também, nós também estamos na, nas redes sociais. Então, quem quiser nos acompanhar é o A Depressão Tem Cura inclusive vai ser disponível tá ali o telefone, aquele número ali você pode ligar a qualquer hora, a qualquer momento vai ter alguém preparado para te ouvir, para você desabafar. De repente você está nos assistindo, está sentado aqui, está nos ouvindo e você carrega dentro de você uma depressão, né, uma tristeza, uma angústia, uma amargura na alma. Só que ela está ali escondida, ninguém, você não desabafou com ninguém, mas isso vem acumulando dentro de você. Eu costumo nos atendimentos dizer para as pessoas assim: já imaginou se travesseiro falasse? O que tem de pessoas que choram quando chegam em casa, mas durante o dia sorri para todo mundo e ninguém percebe. Então, muitos estão usando a rede social como uma fuga e quando ela chega ali ela acaba se deparando com críticas, ela acaba sendo bombardeada por palavras às vezes duras e aí acaba que desencadeando como aconteceu com a blogueira que é até um suicídio. E é isso que eu tenho para dizer, e deixo o telefone à disposição para quem quiser entrar em contato com a gente. Muito bem. Excelente. Muito obrigado. Teremos uma participação de algum membro ou não vai ser necessário? OK. É, eu quero parabenizar, cumprimentar essa atividade, porque, como bem disse o palestrante Daniel, são todos voluntários, né? fazem no sentido de retribuir aquilo que receberam. Né? É o de graça receber, de graça dar. Né? Interessante. Muito bem. E outra coisa importante, emprestar isso aqui, gente, olha, os ouvidos. Às vezes, tudo realmente que alguém quer, é, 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 que alguém lhe ouça, né? que alguém lhe, lhe empreste os ouvidos. Isso é muito bacana. Parabéns, viu, Daniel? Leve um abraço a todos do Depressão tem Cura, por favor. Cumprimento também os demais membros que estão aqui, voluntários. Muito bem, como prometi, vou passar a palavra então agora para a médica, a doutora Júlia Machado, ela que é mestre e doutora. Pela Universidade Federal de Minas Gerais, a senhora tem também o seu tempo de fala. Pode ficar à vontade. Oi, boa tarde. Essa altura está boa? Vou começar falando primeiro, é, explicando como que se desenvolve um vício para depois a gente chegar no smartphone, nas redes sociais, que eu acho que vai ficar mais interessante para vocês entenderem algumas coisas de forma mais simples e didática. Todas as vezes que a gente usa uma substância que potencialmente pode causar um vício, vamos supor a cocaína, dar um exemplo. Ela libera uma grande quantidade de dopamina, que é um neurotransmissor que causa prazer intenso no núcleo accumbens, que é a região do nosso cérebro do sistema de recompensa. E aí a gente sente euforia, prazer, satisfação e etc. Depois passa aquele uso, a dopamina cai abruptamente, porque todo pico gera um vale depois. Então, do mesmo jeito que você ficou muito eufórico depois que acaba aquela euforia, você fica muito pior do que você estava antes, e aí você tem a necessidade de usar a substância de novo para causar um outro pico da dopamina no seu sistema de recompensa. Só que, além de liberar a dopamina no sistema de recompensa, essas substâncias liberam dopamina no córtex pré-frontal, que é essa parte aqui da frente do nosso cérebro que é o que nos diferencia dos animais irracionais. Essa parte, o córtex pré-frontal, ela contribui para a racionalidade, para a inibição dos impulsos, dos instintos. É por causa disso, por exemplo, do córtex pré-frontal, que se eu tenho um desejo por uma pessoa na rua, eu não vou lá e abordo sexualmente ela, porque eu me sinto inibida pela minha parte racional do meu cérebro. É por essa parte que eu consigo fazer um planejamento a longo prazo, que eu vou, por exemplo, estudar agora, ao invés de estar no clube, para depois eu ter uma boa profissão e me tornar um bom profissional. Pois bem, essas substâncias liberam também a dopamina no córtex pré-frontal, quando a dopamina atinge o córtex pré-frontal, ela diminui a função dele. Por isso que na hora que a gente usa qualquer droga a gente fica mais impulsivo e faz coisas que a gente não faria se o nosso córtex pré-frontal estivesse num funcionamento pleno, funcionando bem. À medida que a pessoa usa essa substância repetidamente, o córtex pré-frontal vai perdendo a funcionalidade de forma forma crônica e definitiva. Porque quando eu uso a droga uma vez, o efeito da droga passa, meu córtex pré-frontal volta a funcionar. É como se ele fosse um portãozinho que abre e fecha. Uma metáfora, né? Não é isso que acontece. Mas os neurônios param de funcionar depois voltam a funcionar. Então, quando eu uso a droga esse portãozinho dos desejos abre, eu fico impulsivo, hipersexualizado, eufórico. O efeito da droga passa eu volto a fechar meu córtex pré-frontal, eu volto para a minha racionalidade. A pessoa que usa repetidas vezes, esse portãozinho de tanto abrir e fechar, é como se fosse um elástico que fica frouxo, e aí ele não se fecha completamente nunca mais. Isso faz com que ela não consiga mais controlar o uso daquela substância. Se torna um uso compulsivo. Isso que diferencia um hábito de um vício, por exemplo. Isso que diferencia um uso recreativo de um uso que já é uma dependência química. Quando a pessoa passa... A não ter um córtex pré-frontal que funciona direito, mas de forma crônica, e ela perde a liberdade, ela perde o controle sobre usar ou não essas substâncias. E isso a gente vê em exame do cérebro, tanto estrutural quanto funcional. A gente consegue ver a funcionalidade dos neurônios e comprovar isso. O que a gente fez na Universidade Federal de Minas Gerais, quando eu fiz o mestrado e o doutorado? A gente analisou o cérebro de pessoas que eram dependentes de redes sociais e de smartphones, assim como os outros estudos já tinham feito para essas outras drogas que comprovaram esse mecanismo de ação que gera o vício. E aí a gente desenvolveu um questionário para diferenciar pessoas que já estavam dependentes de redes sociais, pessoas que não estavam, e de jogos eletrônicos. Dependências de tecnologia em geral, e depois a gente analisou o cérebro dessas pessoas por dentro, tanto estruturalmente, vendo como é que está o cérebro, quanto a funcionalidade dos neurônios da região de recompensa, da região do córtex pré-frontal. E aí o resultado foi que, numa proporção menor, mas em um mecanismo idêntico acontece com quem é dependente de redes sociais. Quando você está numa rede social, você tem picos de liberação da dopamina repetidamente no seu centro de recompensa. Isso gera um prazer ou um alívio imediato. Você pode usar para ter prazer, você pode usar para aliviar emoções que são ruins para você. Estou muito ansioso, vou lá pegar o celular para aliviar a minha ansiedade. Tenho que enfrentar um trabalho difícil aqui, eu pego o celular, porque aí eu não enfrento aquele trabalho, eu procrastino e isso me gera um alívio imediato. Entretanto, aumenta a angústia a médio e longo prazo, porque eu ainda tenho que fazer aquilo que eu sei que eu tenho que fazer. Então, mesmo quando eu estou divertindo, fica uma nuvem mental ali me impedindo de aproveitar completamente o meu lazer, porque eu sei que eu deveria estar tá fazendo outra coisa e não estar tá ali naquele, naquele momento usando o celular. E aí, a gente viu que as pessoas que são dependentes de smartphone, quando elas pegam o celular, elas têm uma hiperativação do sistema de recompensa, elas liberam muita dopamina no sistema de recompensa, diferentemente das pessoas que usam o celular de uma forma que é funcional e saudável. E elas também têm uma diminuição da funcionalidade do córtex pré-frontal, que é essa região da racionalidade. E essas pessoas passam a não controlar mais o uso. Isso que diferencia um uso funcional de um uso que é patológico, que já virou um transtorno. Então, a pessoa que tem uma dependência, vocês viram naquele vídeo lá inicial, ela vai atravessar a rua, ela sabe que ela não pode usar o celular, mas ela não consegue controlar esse comportamento, porque ela já tem um vício, ela já perdeu a capacidade de controle, ela já não está usando tão bem o córtex pré-frontal dela. Essa pessoa, ela, ela dirige olhando para o celular, ela não dá conta de passar muito tempo sem olhar para o smartphone. Isso também a diferencia de uma pessoa que tem um uso saudável do smartphone. Então, quando a gente fez esse estudo, a gente não queria demonizar rede social, nem celular, porque é completamente... É útil e necessário. Eu estava aqui há pouco respondendo a minha secretária. Eu desmarquei meus pacientes da tarde para estar aqui. Ela me mandou fotos de uma jovem que tinha um paciente minha que acabou de cortar os pulsos e eu tive que orientar. Eu estou tô, tô aqui na, na assembleia, mas tem que levar para emergência, assim, assim, assado. Mandei o um endereço e tal. Então, nunca vai ser inútil, é completamente necessário, mas o que diferencia é a forma com que a gente usa. Então essa pessoa que tem um vício, ela tem as consequências ruins, consequências negativas e mesmo assim, ela não consegue reduzir, não consegue diminuir o uso. Normalmente, as pessoas ao redor percebem primeiro os prejuízos, depois essa própria pessoa, e mesmo assim ela não consegue diminuir. Um outro sinal de alerta para um vício é ter sintomas de abstinência, que a gente viu também que são muito parecidos com a abstinência de substâncias químicas. A pessoa fica irritada, nervosa, ansiosa, disfórica, que a gente chama que é um mau humor, e aí, quando ela pega o celular, ela regula as emoções dela. Então, ela usa como uma fonte de regulação emocional e ela precisa daquilo para se sentir bem. Quando ela vai para um lugar que não tem acesso à internet, ela tem sintomas de abstinência. Inclusive, já existem centros de tratamento para dependências tecnológicas, em que as pessoas se afastam. É... Se afastam do uso das tecnologias, ficam em fazendas, terapêuticas, enfim. Mas é muito mais difícil, eu penso, do que tratar um uso de drogas, principalmente ilícitas, porque depois que ela é reinserida na sociedade, não tem como ela se afastar de pessoas, locais e objetos, igual a gente fala para dependência química: né? onde que ela vai viver? Só se ela for viver numa comunidade que, que, que é completamente fora da nossa sociedade. É, então, é muito mais difícil esse tratamento aí nesse sentido e além disso o vício também tem um estreitamento de repertório o que é isso um abandono ou diminuição de outras atividades que não têm a ver com aquele comportamento então é uma criança um adolescente que antes fazia um esporte fazia uma arte uma dança e para de fazer essas outras coisas porque elas são incompatíveis com o uso do celular e aí ela vai ficando cada vez mais restrita naquele mundo naquele ambiente Troca amizades reais por virtuais, enfim. Esse estreitamento de repertório também vai causando prejuízos físicos, emocionais, comportamentais. A gente viu também uma redução em mais de 60% da, da capacidade de tempo de concentração e de foco em quem usa muito redes sociais, até em quem não é dependente, mas quem tem um número de horas grandes ao dia. Antigamente o nosso cérebro era capaz de se concentrar em torno de 50 minutos em uma mesma coisa, por isso que um tempo de aula escolar tem em torno de 50 minutos, que é a nossa capacidade de se concentrar antes de começar a se distrair, mas hoje em dia esse tempo caiu para em torno de 15 a 20 minutos. Por quê? Como os estímulos através do celular são rápidos, intensos e muito breves e rápidos, a gente desacostumou o nosso cérebro a prestar atenção por mais tempo. Ou mais tempo em uma mesma coisa. E aí está diminuindo a nossa capacidade de se concentrar. Além disso, a gente diminuiu a capacidade de adiar as recompensas. Qualquer hora que eu quiser, eu abro o celular e eu tenho uma recompensa. Na vida real, não é assim. Até antigamente, eu assisti um capítulo, né? eu sou de 87. Então na época que eu nasci a gente assistia muito novela e aí a gente eu era criança a gente esperava né, o outro dia oito horas da noite depois a novela das oito passou a ser nove depois da né, resposta de ano a novela das oito é, a gente esperava e no celular a gente não consegue esperar mais então principalmente jovens crianças e adolescentes estão diminuindo a capacidade de adiar as recompensas isso aumenta também a impulsividade e o que que acontece com tudo isso que eu falei em um cérebro de uma pessoa jovem. Uma pessoa jovem não tem o cérebro completamente maduro e formado. É exatamente essa parte do cérebro que eu estava falando, córtex pré-frontal, é a única que a gente não nasce com ela completamente formada e desenvolvida. Ela vai se desenvolvendo ao longo do tempo e lá pelos 20, 21 anos, que completa a maturação. E é por isso que adolescente é mais impulsivo do que adulto. Por isso que adolescente não consegue pensar tanto a longo prazo quanto adulto. Por isso que adolescente tem mais dificuldade de adiar recompensa, de controlar os impulsos, do que os adultos. Quando você coloca uma droga ou um excesso de rede social num cérebro que já é maduro, num adulto, ele já tem prejuízos. Mas quando você faz isso em um cérebro imaturo, que ainda não completou a formação do córtex pré-frontal, os danos são ainda maiores. Porque num córtex pré-frontal que nem tem a maturação desenvolvida, é mais fácil de eu danificar ele mais intensamente e mais rapidamente. Por isso que jovens têm uma susceptibilidade maior a vícios, inclusive de smartphones. E aí a gente viu que uh, os jovens, principalmente mulheres, têm muita dependência de rede social através do smartphone, e os homens têm mais dependência de jogos eletrônicos, isso de 10 anos para cá, e com consequências que vão só aumentando ao longo do tempo. E aí uma coisa que a gente vem observando é que, além do vício, para muito além do vício, é, tem gente que não é viciada, mas, mesmo assim, pode ter prejuízo? Pode. Eu acabei de falar, pessoas não viciadas também têm diminuição do tempo de concentração, também tem dificuldade de adiar recompensa. Pessoas não viciadas também se comparam muito com a rede social, e isso diminui a autoestima, a autoconfiança, faz com que aumente o índice de transtornos de ansiedade, de depressão. Faz com que aumente também o uso de outras drogas para lidar com esses sentimentos negativos e ruins, fora os outros prejuízos, aumento do risco de acidente de trânsito, de atropelamento e até mesmo os ortopedistas pegando casos cada vez mais comuns de problema na, na coluna cervical causa da postura que a gente fica de retificação da coluna cervical, de ficar olhando o celular assim, com a cabeça para frente e para baixo. Então, essa postura que a gente vem adquirindo está danificando também o nosso corpo físico, além do cérebro. Além disso, né, telas, principalmente à noite, reduzem a qualidade e quantidade do sono, principalmente porque elas emitem uma, luz, uma frequência de luz azul... Que diminui o aprofundamento do sono. Então, às vezes, o paciente fala comigo assim: ah, Mas eu tô, eu estou tô usando tela à noite, não está me prejudicando, eu não estou tendo insônia, eu consigo dormir rápido, sim, mas o sono não é um sono de qualidade. Você pode até estar dormindo, mas não aprofunda o seu sono. E aí está sempre cansado, sempre com pouca energia, o que também favorece depois, de forma crônica, o aparecimento de doenças psiquiátricas. E como que a gente consegue né, lidar com isso? Primeiro, enxergando os prejuízos que isso tem causado para a nossa vida, e aí cada um é, tenha consciência né, se está sendo um uso que é funcional, adaptativo, para te ajudar, ou se já ultrapassou o uso que é saudável e já está se tornando um uso patológico. O um uso patológico é aquele que te causa sofrimento ou te prejudica nas suas atividades acadêmicas, laborais, ou aquele em que você já perdeu o controle, no caso dos vícios que eu falei. Então, a primeira coisa é identificar. A segunda coisa é se colocar regras e limites, tanto de quantidade, conteúdo, e também, quando você estiver fazendo uma atividade importante, que você precisa se concentrar, você tirar... O smartphone daquele ambiente, porque a gente demora em torno de cinco minutos para voltar a concentrar naquilo que a gente estava lendo. Toda vez que a gente para para dar uma olhadinha, que a gente acha que é rápida no celular, então a gente acha que é pouco. Ah, não, só vou dar uma olhadinha aqui. Primeiro que a gente nunca passa o tempo que a gente tinha planejado antes. Né? A gente sempre passa um tempo muito maior do que a gente imaginava quando a gente vai dar uma olhadinha, porque uma coisa puxa a outra quando você vê que você já está há 30 minutos no celular. E, segundo, porque para você voltar a se concentrar, não é imediato. O cérebro não volta a focar de uma forma imediata, como se você fosse um robô. Ele vai demorar vários minutos e isso acaba comprometendo a qualidade e a quantidade do seu trabalho, a eficiência do trabalho que você está realizando. Quando eu falo trabalho, pode ser estudo, né? qualquer Atividade nesse sentido. Uma outra coisa interessante é colocar limites de ambientes também. Né? Enquanto eu estou dirigindo, enquanto eu estou atravessando a rua, enquanto eu estou fazendo uma refeição, né? as pessoas não sentem mais o gosto da comida. O mindfulness explica isso: né? ficar com a cabeça completamente centrada naquilo que você está fazendo no momento presente, para você conseguir aproveitar o gosto de uma comida, o cheiro, conversar com algum familiar enquanto você está fazendo uma refeição. Então, eu falo que tem que ter zonas livres de tecnologia em casa. Para família começar a conversar mais. Eu tenho dois filhos, homens, então eu sei tanto que é difícil, mas ainda assim tem regras né, de ambientes em que se pode usar o celular e ambientes que não podem utilizar o celular. E nós, pais é, e adultos responsáveis que temos o córtex pré-frontal bem desenvolvido e já sabemos o que. que prejudicial ou não, servir como um modelo. A modelação é muito importante, porque eu vejo muitos pais levam crianças para mim no consultório, ah, meu filho só fica no celular, mas aí eu vou conversar com a criança, ela fala: ah, "Meus pais chegam em casa e eles só ficam no celular". A criança aprende muito mais com o exemplo do que com palavras, então ela vai tender sempre a imitar o que, que os pais delas fazem e não o que eles falam. Isso é muito significativo. E desenvolver interesse por outras atividades que sejam incompatíveis com o uso do smartphone o tempo todo. Então, eu já falei que né, os esportes, a arte, dança, todas as atividades, a culinária, a jardinagem todas essas atividades que também podem funcionar como uma fonte de prazer, de recompensa, de regular as emoções, mas que não vão causar picos tão intensos de dopamina, não vão gerar um vício e vão diminuir o seu tempo de tela. Em é, casos extremos, né, a gente faz tratamento psiquiátrico, principalmente para reconhecer comorbidades. É quase impossível uma dependência de smartphone, por exemplo, que não tenha outros transtornos psiquiátricos associados, um transtorno de ansiedade, uma depressão, um TDAH, um transtorno de personalidade. Então a gente sempre identifica comorbidades para que a gente consiga tratar adequadamente. Não tem um tratamento específico com remédio para a dependência de smartphone, mas a gente trata os sintomas e as comorbidades. Então é isso que eu tinha para falar por hoje. Obrigado. Obrigado pelo convite. Uma aula, né? Uma aula. Sim. Sim. Doutora Júlia Curi, muitíssimo obrigado. Inclusive pela disponibilização também do tempo, né? Abrindo mãos aí de mão de de, de atendimento de consultas, aliás não me canso de agradecer aos demais componentes da mesa porque faço ideia aqui da agenda também dos demais das demais e disponibilizando esse tempo aqui conosco, um tempo que está sendo para nós preciosíssimo. Antes de abrir aqui as perguntas, aliás se alguém é, quiser fazer uso também do microfone para perguntar a um dos participantes, Algum assunto também dentro do tema relacionado, já pode até se dirigir ali ao microfone. É, antes de trazermos aqui as, as perguntas que nos chegaram, eu queria colocar para vocês, para finalizarmos as participações aqui da mesa. Parece até que a gente conversou bastante hoje com a doutora Júlia, porque vocês vão observar a grande semelhança de tudo que ela falou agora e um pouquinho também do que cada um trouxe aqui. Essa apresentação que a gente faz questão de colocar para vocês, que é, foi produzida pela Frente Parlamentar de Valorização da Família e da Vida, a qual coordenamos aqui na Assembleia. Pode passar, por favor? Não vou delongar, não, são dois minutos, três minutos no máximo. Como eu já disse, é de nossa coordenação, a Frente Parlamentar em Defesa da Família e da Vida. Antes de avançar, deixa eu só trazer um um depoimento pessoal aqui para aqueles que não é, nos conhecem e não é, talvez não estejam compreendendo por que que nós estamos é, digamos encabeçando essa pauta aqui na Assembleia há outros deputados aqui deputadas que de forma brilhante também fazem a, a defesa da saúde mental mas eu particularmente trago comigo na própria carne na própria pele eu trago comigo Hoje, graças a Deus, apenas cicatrizes. Hoje eu tenho 50 anos, completei recentemente, mas há 39 anos atrás, desembargador eu tinha 11 anos, quando eu passei por um quadro depressivo. Ao ponto de externar isso, eu dizia muitas vezes para minha mãe, eu dizia assim: "Olha, eu não quero mais viver". E, e constantemente eu falava isso. Graças a Deus, lá naqueles naqueles dias tenebrosos, digamos assim, é, nos acendeu uma luz. Minha mãe procurou ajuda, procurou auxílio, procurou socorro. Então, o apoio da família para mim, naquele momento, um menino de 11 anos, foi fundamental. Quando nós chegamos aqui na Assembleia, estou no meu segundo mandato, completo agora a final do ano, seis anos aqui na casa. Chegamos aqui, portanto, em 2019. A casa já abordava o tema. Mas eu percebi ainda uma lacuna: a necessidade de abrirmos com responsabilidade audiências públicas, trazermos aqui o que os senhores e as senhoras estão vendo pessoas que podem ajudar, podem contribuir, de todas as, as partes da sociedade, digamos assim trazer o governo do Estado para contribuir. E então resolvemos encabeçar uma frente parlamentar de valorização da vida. O objetivo nosso aqui, por mais que a gente fale, às vezes para sermos mais impactantes, precisamos falar, às vezes, palavras que nem gostaríamos de falar aqui. Mas o objetivo, gente, é enaltecer e valorizar a vida, seja da criança, do jovem, do adulto, do ancião, da anciã. Porque a vida é um dom de Deus e a gente precisa cuidar bem dela. O que eu recebi. Pensei, vou compartilhar enquanto parlamentar. Não sei quanto tempo ficarei aqui na casa, os nossos mandatos vencem a cada quatro anos. Mas, o período que aqui eu estiver, eu quero investir força, tempo, atenção, as minhas emendas parlamentares. O governo do Estado é prova disso, da preocupação que a gente tem. E fazendo aquilo é, para o qual eu fui chamado. Fui chamado aqui para legislar. Então, nós vamos apresentar para vocês aqui alguns projetos hoje transformados em lei estão no ordenamento jurídico do estado, propostas que nós trouxemos para casa e que a sociedade pode fazer uso destas leis. Então, vamos passar, por favor. Tem uma breve apresentação aí qual o impacto negativo ou positivo das redes sociais na saúde mental? Isso já foi amplamente abordado aqui, nós temos os dois lados. Pode passar, por favor. Primeiro ponto, os problemas de saúde mental são multicausais. Vocês também já ouviram isso aqui abundantemente. Surgem de um conjunto complexo de fatores. Pode avançar, por favor. As redes sociais podem criar padrões ideais e inalcançáveis. Quer dizer, pode ser que por aquilo que eu vejo na rede social, eu almejo uma coisa que eu não tenho condição. Ou que nem aquela pessoa que está ali postando ela, ela tem aquilo que realmente. Ela está dizendo que tem. A gente tem uma, tem uma realidade ali é, é, não muito fidedigna. Não é? Por lá as pessoas postam fotos e compartilham momentos marcantes que geralmente são bons. Eu dizia que hoje pela manhã, interessante que ninguém posta é, a sua aparência quando está acordando na cama. Mas geralmente a postagem é sempre do cabelinho penteado, o batomzinho, é? os homens vão lá. Querem fazer uma pose, mas nunca aquela aparência realmente mastigada quando nós acordamos. Não é verdade? Pode passar, por favor. Estudos comprovam que o uso excessivo de telas é responsável pelo fenômeno de dependência. A doutora Júlia trouxe isso aqui muito bem, provocando estímulos constantes e reforços positivos, como comentários, validações e curtidas. Então, estamos, por exemplo, no momento como esse aqui, mas sempre tentando. É, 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 criar aquela preocupação. que é, Postei uma foto hoje de manhã com meu cachorro. O que, é que disseram? Será que curtiram? Será que alguém repostou? Então, cria-se aquela dependência do que os outros falam, pensam ou acham. E a gente, às vezes, perde a própria identidade. Eu, como parlamentar, estou na vida pública. Às vezes, nós votamos aqui algumas coisas que. As pessoas não gostam, não se agradam, aí vão lá na rede social e, desculpe a palavra, mas falam mal da gente. Sabe o que, que eu, a, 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 o exercício que eu faço? Eu dou risada. Eu dou risada, porque, veja só, pessoal, não, é, não é, é para escarnecer da opinião de alguém, mas é porque eu não posso viver pela opinião de alguém. Se alguém diz assim a você é feio, Pai, mas se a minha mãe, a minha esposa está ali me acha bonito, não tá bom demais? Ela é não é verdade? E se elas também dissessem: não, meu filho, realmente você é muito feio, viu? Ou se a minha esposa dissesse: ó, oh, casei com você, você tem a pontinha do nariz bonito, mas o resto é feio demais. Gente, mas a gente precisa se valorizar. Você é o que é. Ame-se. Se você não fizer isso por você, ninguém vai fazer, não. Se você não valorizar a si mesmo, se você não achar que você é capaz, ninguém vai fazer isso por você. É o mundo que a gente vive. Então, por que nos importar com opiniões alheias? É claro, não estou falando de ser orgulhoso nem vaidoso. De alguém falar: olha, você poderia melhorar nisso. Você poderia é, agir de outra maneira. Isso é importante a gente receber conselhos. Agora, críticas que não nos, não nos acrescentam nada, faça como eu, de risada. Pode passar aí, por favor. Outro fenômeno atual é o conhecido como cyberbullying, também já foi abordado aqui, tanto pela manhã como agora. Momento no qual pessoas com dificuldade de interação interpessoal encontram amigos e até mesmo relações afetivas. Ou seja, aquilo que eu não tenho, às vezes, coragem de falar com alguém, dizer eu te amo ou eu não gosto de você olho a olho, a pessoa encontra forças, encontra. Digamos assim, uma saída, digamos, nas redes sociais. Porque ali é só ela e a tela, e ela muitas vezes descarrega e fere quem está lá do outro lado. O doutor Humberto, aqui hoje manhã, dizia que as pessoas que praticam cyberbullying elas são também vítimas da própria crítica que elas fazem, da própria acusação que elas fazem às pessoas. Então você vê é algo nefasto, né? E não, eu não estou é, somente ferindo alguém. Eu estou tomando também um copo de veneno. Veja que coisa. Pode passar, por favor. Quinto ponto. Por serem grandes geradoras de dopamina, foi inclusive aqui as últimas palavras da, da doutora Júlia. Acessar as redes sociais rapidamente torna-se um hábito. Uma rápida consulta ao Instagram, por exemplo, antes de dormir, pode virar minutos de rolagem de tela, reduzindo a produção de melatonina, um dos hormônios responsáveis pela indução e manutenção do sono. Por favor, pode avançar, já para, para encerrar. Sexto ponto: os pontos que até aqui elencados elevam o risco de um transtorno de ansiedade pelo excesso de estímulos, como pela comparação com outras pessoas e até mesmo pelos prejuízos no ciclo do sono. Por favor, avance. Como lidar com isso, gente? É a pergunta que todos aqui estão fazendo. Como lidar com isso? Qual a solução? Porque até agora nós trouxemos bastante informações valiosíssimas. Mas, sendo pragmático, como lidar com isso? Então aí nós colocamos seis humildes sugestões, acredito valiosas, se você puder anotar isso no mais profundo aí da, tua, da tua mente e não esquecer. Faça uma seleção de conteúdo. Vou dizer uma coisa para você: não existe desver. Tudo que você põe diante dos seus olhos, mais tempo, menos tempo, retorna. Você vê. Uma cena hoje, por exemplo, um acidente, e você vê ali uma pessoa ferida. Daqui a 50 anos você vai relembrar daquilo ali. Não existe desver. Por isso a importância de você selecionar o que você põe diante dos seus olhos. Desative notificações. Eu falo e pratico isso. Antigamente o telefone ficava aqui vibrando, tal. Há muito tempo que eu desativei, recebo aqui, aparece na tela aqui algumas notificações. Mas o que, é que eu posso fazer para quem está me chamando aqui agora, se eu estou ocupado com vocês? Se eu estou olhando aqui nos olhos de vocês? Se eu estou cercado aqui de especialistas no tema, no assunto? Eu vou dar atenção a este momento. A doutora falou isso aqui agora há pouco. A gente tem que viver o um momento, aproveitar as oportunidades. Então, fica uma sugestão: desativar as notificações, estabeleça uma meta de uso. A doutora Júlia também, novamente. Trouxe também este tema. Se, se eu tenho que estudar para a prova, é para a prova que eu vou estudar. Se eu tenho que praticar um esporte agora, é um esporte que eu vou praticar. Depois, eu dou atenção ao que alguém mandou, se curtiu, se não curtiu. Mas criar regras. Eu não conheço uma pessoa que viva fora das regras que viva bem. Todo quebrador de regras sofre consequências. A gente tem que criar regras. Pode passar, por favor? Tenha outros passatempos, atividade física, leia um bom livro, vá conversar, faça um exercício daqui a pouquinho, se você vai tomar um café ou vai jantar com alguém, deixa o telefone assim como está o meu aqui, ó, viradinho para baixo, e olhe nos olhos como foi seu dia. Você está bem, enfim, a gente precisa é, ter esse cuidado. Foque na sua vida presencial e tenha senso crítico. Eu finalizo ali tendo. Falando sobre ter senso crítico, é fácil você entender isso. Ninguém coloca a mão no fogo, porque sabe que vai queimar. Ninguém atravessa a rua de olho fechado. Nós temos senso crítico. Nós sabemos o que é bom e sabemos o que é ruim para nós. Então, se você entrou numa linha de vício com a rede social, e isso tem sido ruim para você, e isso está te fazendo mal, tenha senso crítico e tome uma decisão procure um profissional procure ajuda pode passar é uma prestação de contas eu acho fundamental encerrar falando sobre a atuação do legislativo nós temos aí três leis na tela a lei 23.764 24.49 23.643 oriundas de projetos de minha autoria estão no ordenamento jurídico hoje a primeira institui a política estadual de valorização da vida na rede estadual de ensino, a segunda determina a veiculação de propagandas ed educativas contra a violência, autoprovocadas em eventos culturais, esportivos, e a terceira ali é, tem sido grande apoio, inclusive para a nossa polícia civil, que é a comunicação pelos condomínios residenciais aos órgãos de segurança pública de ocorrência ou de indícios de violência doméstica e familiar. Passe por favor. Esse projeto foi aprovado, gente, semana passada. Era a torcida de vocês aí, o pensamento positivo, para que o senhor governador é, sancione logo, logo, logo. Dispõe sobre a contratação de profissionais para o atendimento à população de Minas Gerais. Aprovado já em segundo turno, desembargadora, semana passada, aqui na Assembleia. E já seguindo aí para a sanção do governador. Está certo, gente? Muito bem. Muito obrigado. Esse é um trabalho em, em conjunto, desde o nosso presidente, o deputado Tadeu Martins, a todos os deputados da casa que estão em, engajados nesta busca de soluções. Tá? E outros projetos que estão ali em tramitação, depois a gente vai disponibilizar para vocês o material. Pode passar aí o próximo, por favor. São algumas audiências que nós realizamos. Essa ali do canto superior esquerdo foi a última, secretária. Não sei se a senhora esteve aqui conosco. A senhora esteve aqui na última conosco, não. É, realizamos aqui na Assembleia também a última audiência pública para tratarmos do assunto. Passe, por favor. É, essas audiências foram em, em, é, aconteceram em municípios, estivemos em alguns municípios também levantando a bandeira da saúde mental. Passe, por gentileza. E o nosso lema, né, gente, que não pode ser só da frente parlamentar, de todos nós: Eu te ouço, respeito e acolho. Sigamos nesse caminho aí. Se a gente conseguir, por meio desta audiência, ajudar pelo menos uma pessoa, seja aqui, seja lá na rede social, aqueles que estão nos acompanhando pela TV Assembleia ou pelo YouTube, então atingimos o nosso objetivo. Acho que o último aí traz só as redes sociais, nossas redes sociais, o YouTube da Assembleia e a hashtag que estamos usando. Bom, a senhora teria dois minutinhos para responder as perguntas? Eu vou começar aqui pela, pela secretária Camila. Eu vou sintetizar, viu secretária? Porque as três perguntas que eu estava observando aqui, a senhora vai observar que elas são muito parecidas, tá? É, quais medidas preventivas estão sendo tomadas na Secretaria de Saúde para minimizar os efeitos negativos das redes sociais na saúde mental dos mineiros? A outra, como têm sido as ações do Estado para oferecer acesso ao tratamento psiquiátrico e psicológico? Vem na mesma linha. É, e não, não diferente, quais políticas públicas estão sendo planejadas para integrar a conscientização sobre a saúde mental nas, nas escolas, como podemos garantir e como podemos garantir que essas medidas cheguem até as famílias de forma prática e eficiente. Essa, inclusive, chegou pelo YouTube hoje, hoje mais cedo. Eu agradeço as perguntas, né? Agradeço a participação, vou respondê-las, mas de antemão, queria só pedir desculpa, porque eu vou ter que me ausentar um pouco mais cedo. último outra reunião que de fato eu não consegui. Tentei desmarcar todas, mas essa última eu não consegui desmarcar para ficar aqui até o final. A Isabela, que trabalha comigo, está super capacitada, poderá responder também, vai sentar aqui no meu lugar quando eu levantar poderá responder às eventuais novas perguntas que surgirem. De toda forma, falando um pouco dessas perguntas, eu acho que a forma que a secretaria tem trabalhado tem muito tem sido muito focada na promoção à saúde. Então, as ações que a gente tem feito, como eu disse anteriormente, nas unidades básicas de saúde e tentando falar e tentando tratar também um pouco das outras ações que foram abordadas aqui, então incentivando a prática de atividades físicas, então tratando aí dessas outras dessas outras formas, né, de entrada que, que que os usuários, né, que os cidadãos podem ter dentro da saúde, da mesma forma também com a educação. Né? A gente tem um programa que chama programa Saúde na Escola, que tem diversas frentes de atuação, foi até uma oportunidade boa essa pergunta de me lembrar de falar desse programa que eu não falei na minha fala anterior, que é uma forma de atuação que a saúde tem muito embricada dentro dentro das escolas. Né? Então, a gente tem diversas frentes de atuação dentro desse programa que vem mesmo para. Tratar, né? como tratar, como abordar os temas de saúde para os estudantes, especificamente nesse tema de saúde mental, é um tema também que a gente vem incentivando muito esse tratamento, essa, essa forma dentro da escola, essa forma, nessas né? ações, essas estratégias, especialmente muito focado em grupos, grupos de discussão, e esses grupos de discussão tentando não só com os alunos, então a abordagem desse tema com os alunos formas de abordagem desse tema com os alunos, mas também com os professores. Então entre pares, né, os professores conversarem entre eles, estimular esse debate para que eles se apoiem e se ajudem na identificação do, do, né, dos casos, das situações e também com a comunidade. Então na medida do possível que as escolas possam trazer esse tipo de discussão entre eles, com os alunos e com os pais, é uma estratégia que a gente vem de fato tentando estimular dentro do programa Saúde na Escola, casado também com essas ações também nessa mesma seara, mas também, né, de, Como eu já disse, promoção à saúde, tá, tentando trazer outras práticas e outras formas de, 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 no, de promoção mesmo, né? De uma vida saudável, de uma vida longe das telas, de uma vida pensando em uma alimentação saudável, pensando em práticas saudáveis e pensando em promoção e promoção à saúde mesmo. Obrigada, obrigada pela oportunidade. Agradece, fique à vontade, viu? Sempre, sempre que é, precisar também do nosso mandato. Aqui estamos à disposição, secretária Camila. Tá? Leve um abraço ao Dr. Fábio. Obrigado. Gente, vamos aplaudir aqui a doutora Camila pela participação dela. Muito obrigado. Eu tenho uma pergunta aqui para a desembargadora Alice. Se há alguma legislação relacionada a crimes, não, perdão, a crime cibernético, sim? Colocaram aqui a desembargadora. Não, é... Só... Bom, boa tarde. De novo, né? <laughs> tem né claro mas eu acho que quem está mais no dia a dia mais íntima né podia responder doutora é, por favor doutora cristiana cristiana é, a gente tem inúmeros crimes né é, envolvendo essa temática mas ainda há uma falta de regula regulamentação muito grande né, no Brasil principalmente no que diz respeito à investigação então é, vários crimes podem ser cometidos na internet. Então, por exemplo, crimes contra a honra, né, que a gente tem dentro do Código Penal. É, porém, a falta de regulamentação, a falta de legislação para que as grandes empresas, né, por exemplo, o, o Grupo Meta, que envolve o Facebook, Instagram, é, a questão da, do armazenamento de dados de pessoas que fizeram cadastro, estão usando essas redes sociais essa falta de legislação e regulamentação que impede muitas vezes a polícia de trabalhar para elucidar dependendo do crime, né? Então a legislação aí nosso Código Penal, é, nós temos o, o Código Penal que estão a maioria dos crimes, né? Então por exemplo é, o stalking, né, um crime, se não me engano, que veio em 2021, né? Ele, é, tá dentro do é 147a, né? De, depois é, tem um 147 do Código Penal, é o crime de ameaça, e o 147A, é o crime de stalking. Então, é, essa parte do Código Penal está sendo atualizada de acordo com os crimes cibernéticos, por exemplo, também estelionato. Né, o artigo 171, parágrafo 4 que são os crimes cometidos é, pela Rede Mundial de Computadores, no caso de crimes de estelionato, também está dentro do Código Penal. Então, há uma gama... Né, de delitos previstos na legislação criminal do país, mas a falta de regulamentação aí da parte investigativa, que é um grande entrave da Polícia Civil para poder dar continuidade nas investigações. Vou só completar, pode é, Exatamente, isso que a doutora Cristiana disse, quando eu fala assim, não tem legislação específica. Quer dizer, não, é, só para esclarecer a questão do, do ponto de vista penal, mas eu não sei, até para entender, porque. Acho que a gente é desembargadora de tudo, né? Na verdade, no tribunal, cada um de nós tem uma especialidade. Na verdade, minha especialidade é família e sucessões, não é penal. Então, se eu cometer alguma impropriedade, a senhora me corrija. Mas é o seguinte: o que acontece? O, o juiz, ou o tribunal do júri, dependendo do tipo de crime, só pode punir se a previsão legal estiver certinha no Código Penal. Então é o que a gente chama de tipo penal, se eu lembro bem. Então é exatamente a hipótese, quer dizer o seguinte: a gente não pode ler uma coisa e interpretar. Ah, então vamos fazer que esse crime aqui também vale para o outro crime? Não. Cada crime tem que estar textualmente previsto no, no Código Penal. Então por isso que a doutora está dizendo que é, algum, algumas, alguns crimes já poderiam estar previstos na legislação. Então a gente não pode fazer no direito penal o que a gente chama de analogia. Por quê? porque a sanção, ou seja, a penalidade é muito grave, que é a restrição de liberdade, que é colocar a pessoa, né, em outros termos, no presídio. Então, só para o pessoal que não fez direito, né, tornar mais palatável o nosso juridiquês, né? E ficar mais mineires. Excelente, excelente. Então, é, se não tiver previsto na lei, não pode haver a penalidade. Então, é nesse sentido que a gente realmente está um pouco atrasado com a legislação, né? Mas de toda forma, é, como a doutora falou as polícias nas legislações especiais então, por exemplo lei Maria da Penha criança adolescente crimes cibernéticos as polícias estão muito bem equipadas a gente tem uma falsa cultura de que né ah, ninguém está nem aí para nada não olha só todos os poderes aqui envolvidos numa tarde inteira para gente num dia inteiro né teve a parte da manhã para nós discutirmos e efetivarmos o que pudermos fazer né então Sim, o Estado, aqui eu estou usando o Estado como país, se importa com todas essas questões. E estamos todos muito bem preparados para cuidar delas. Né? Agora, é possível cada vez mais. porque Quanto mais tecnologia houver, mais crimes é, e diversos serão. Então, o legislador precisa acompanhar isso e trazer a lei para que nós possamos punir. Né? Mas estamos, ao mesmo tempo, evoluídos, sim, nessas leis, principalmente quando envolve vítima é, imediata, né? então, por exemplo, a lei Maria da Penha, embora fale muito de violência doméstica, ela trata muito dessas questões relativas a assédio moral, à assédio sexual. Então, na verdade, quando isso, o meio de esforço cibernético também é possível aplicar outras leis, né, que estão previstas, é, que trazem aquele dano. Então, é nesse sentido que às vezes se faz a analogia pelo meio que foi, então, o que eu costumo dizer é o seguinte, é, lá na, em Roma, né, vamos dizer assim, nós tínhamos o pergaminho, vocês não sei nem vocês já ouviram falar disso, né? Porque é, era a, a, a careta de pena, né? E era, sabe, era sangue de galinha que usava para escrever, e os crimes são basicamente os mesmos. O que acontece na tecnologia é o, o volume da velocidade que atinge tantas pessoas, né? mas o ser humano é o mesmo. É, eu costumo dizer que eu não gosto quando fala assim: nosso mundo é o fim do mundo, nosso mundo está virado. Não, o mundo sempre esteve virado. O, é, Daniel na cova dos leões, coitado Daniel, né? Davi Golias. Então nós éramos até muito mais bárbaros nesse sentido, né? A doutora, tá ali o córtex sempre foi o córtex, né? O, o ser humano é isso. Então tem o psique e o campo físico. Então, o ser humano não muda. O que muda são os meios. Então, nesse sentido, essas, essas legislações também socorrem. Algumas, né, o Estatuto da Criança e Adolescente, outras coisas. Então, a gente tem, a gente chama de complexo legislativo. A gente chama de ordenamento jurídico. O ordenamento jurídico é o conjunto de leis que a gente tem. Então dentro desse ordenamento jurídico, às vezes falta uma lei específica, mas a gente buscando em cada uma das leis, nós conseguimos sim é, punir essas pessoas, né? E só para confirmar, nós só podemos punir se houver o que a gente chama de devido processo legal. O que é, que é isso? Tem que ter a investigação. Por isso que tem tantos poderes, né? Cada, cada um na sua função, para que nós e isso tem me, me indignado. É, de semana passada para cá nós tivemos dois grandes exemplos essa discussão do ex inclusive né mas pessoas que não são especialistas porque eu não vou discutir com o deputado como ele vai fazer a lei e ele é, embora entenda não vai discutir o meu trabalho como eu não vou discutir o seu como eu não discutiria da faxineira o que é que ela usou aqui para que nós possamos estar aqui então todos nós somos igualmente importantes a faxineira, se ela não faxinar aqui, nenhum de nós poderia estar aqui, isso não aconteceria. Então, tão importante quanto qualquer um de nós são as pessoas que é, funcionam em sociedade. Então, a sociedade só funciona se todos nós atuarmos muito bem. É, por que, que eu estou dizendo isso? Nós temos a separação de poderes. E o que nós estamos vendo na rede social é que as pessoas que não têm conhecimento técnico, né, eu. Anotei, gravei a aula da professora. Por quê? Porque nós que não temos conhecimento técnico em medicina, estamos especializados em, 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 em vacina. Olha que horror isso. Né? A vacinação é uma especialidade médica. Como que eu vou discutir que eu não vou tomar a vacina se uma pessoa. É, que, que é da área disse que eu tenho que tomar vacina então eu vou lá tomar a vacina aliás gente tomem a vacina de gripe está baixa a vacinação <laughs> aproveitar a questão da saúde né é, precisamos vacinar então é, se eu tenho a tecnologia a meu favor nossa que milagre nós conseguimos descobrir a vacina que coisa maravilhosa mas ao mesmo tempo nós temos que saber das nossas limitações intelectuais inclusive né eu sou formada em direito ponto e nem consigo opinar em direito penal. Embora tenha uma noção do direito penal. Mas não consigo opinar em direito penal. O que, é que eu estou dizendo? Nas últimas duas semanas, nós vimos as pessoas serem... Nós tomarmos conhecimento dos fatos, nós tomamos no mesmo dia conhecimento do fato, no dia seguinte começa o julgamento, quando não é no mesmo dia, e no terceiro dia a pessoa está presa, expulsa, cancelada. E nós, pessoas físicas... né? Estamos fazendo isso, concentrando em dois, três dias um julgamento prematuro, sem conhecer o fato. Às vezes, o fato não é nada daquilo que se apresentou na primeira vez. Às vezes é, mas nós temos que esperar as pessoas, autoridades competentes, a polícia investigar, o Ministério Público denunciar, achar, ir para o judiciário, o judiciário encontra uma lei. Que realmente pune aquele fato. O que está acontecendo é essa ansiedade. E depois nós vamos ver os fatos. Não podemos fazer isso, porque, às vezes, nós julgamos alguém prematuramente. Isso normalmente acontece, precocemente, e essa pessoa vem a cometer um suicídio. Então, a nossa responsabilidade e cuidado ao passar fake news é muito grave porque nós podemos causar um mal irremediável. Isso desde que o mundo é mundo. Só para finalizar, eu vou contar só uma, cada um atribui a uma passagem bíblica, ou a Salomão, ou quem seja, mas não interessa. Interessa que alguém falou mal de uma mulher, né? Falou que ela estaria traindo o marido dela. Isso foi divulgado boca a boca boca a boca não estou nem falando de internet estou falando lá em, vamos vamos supor que seja Roma vamos tomar como Roma né como se Roma não existisse ainda mas vamos Roma antiga e aí é, de repente esse marido pede o divórcio essa mulher acaba ficando na sarjeta e acaba virando prostituta porque ela não tinha o que fazer mais porque ela tinha sido execrada publicamente a pessoa que contou a mentira vai lá no sábio vamos atribuir então a, vamos misturar tudo né desculpa os historiadores os, chega lá para Salomão por exemplo um grande sábio qualquer pergunta o que, é que eu vou fazer eu tenho que desfazer porque essa moça agora está na sarjeta né está mal está passando fome e eu que me inventei essa mentira e aí o sábio fala pegue uma galinha né nós todos conhecemos essa história depene a galinha agora vá atrás das penas e vamos colar na galinha aí ele falou mas não vai ter jeito porque porque as penas voam, e por mais que consiga, eu não vou ter as mesmas penas na mesma sequência, do mesmo jeito. Ele. Palavras ao vento. É isso. Quando nós jogamos palavra ao vento, não interessa o meio que nós estamos tratando. Né? E lembrando que hoje quem está jogando palavra ao vento são as máquinas. Então, não é nem o raciocínio humano, às vezes, que está ali. Né? Então, nós já estamos vendo que as máquinas têm algumas aí que estão se autoprojetando. Então, cuidado. Cuidado a falar das pessoas, cuidado a dizer que uma, um, um medicamento funciona ou que não funciona, ou ao se meter num assunto que é do outro, não é seu. Você não tem é, capacidade intelectual porque você não estudou aquilo. Né? Então, nós não podemos. Então, nós temos também que ter essa consciência e é isso que é, nós estamos perdendo. Exatamente por causa do corte fiscal A gente fica valente, inclusive, para tratar de assuntos que não são nossos né? e causar o um mal a alguém. Era... Desculpa. Só fazer um. A da um do Eu já vou devolver a palavra à senhora. Inclusive, tem duas perguntas no mesmo diapasão. É que eu preciso apenas aqui agradecer muitíssimo a presença dos jovens do asprom Muito obrigado pela, pela audiência de vocês. Espero que vocês compartilhem depois com seus colegas, seus familiares tá bom gente tudo de bom fica gravado. Hã? Fica, fica assim tá é, fiquem à vontade eu sei que vocês têm um compromisso agora né o que me foi passado aqui se alguém vai ficar e pode ficar fiquem à vontade mas parece que alguns teriam que sair mas fiquem à vontade tá os que querem podem ficar sintam-se à vontade muito obrigado pela presença de vocês tá doutora é, a doutora Cristiana, além do que a senhora tem para falar, eu tenho duas perguntas aqui, muito pertinentes, e acho que boa parte já complementada aqui também pela, pela desembargadora Alice. É, onde estão aqui as perguntas da doutora Júlia? Um minuto. Ah, estão aqui, desculpe. Uh, se existe... A doutora Júlia, não, a doutora Cristiana. Esse aqui. São essas duas aqui, doutora, doutora Cristiana. É, com a experiência da senhora, qual orientação para que principalmente os pais com relação, ah, reformulando, qual orientação para que, principalmente, pais, com relação ao uso das redes sociais pelos filhos, e qual é o caminho para registrar uma ocorrência relacionada aos crimes cibernéticos? Só complementando, né, que tudo está interligado é, e também fazendo uma ponte com a saúde mental, né, doutora Júlia, é, como o senhor disse, deu uma aula para todos nós. É, quando a gente falou da regulamentação, do, da, da parte criminal, é, também a gente está se deparando com vários casos de jogos na internet, né, os conhecidos como tigrinhos, que a gente está acompanhando aí, repercussão aí, né, de vários influencers que está causando caos, né? É, é. E aí quando eu falo da falta de regulamentação da legislação é exatamente isso, né? A gente não tem essa regulamentação. É, é, há, há uma regulamentação das BETs, é, que está né, tá sendo muito discutida isso, e ela inclusive nessa regulamentação eu tenho, né, não tenho muito conhecimento sobre, mas pelo, pelo pouco que eu consegui ver é, já prevê essa regulamentação a preocupação com a saúde mental né então nessa legislação que está tá sendo discutida e né já prevê a saúde mental dos jogadores né é, e é uma legislação assim até de vanguarda e é isso que a gente espera na regulamentação das redes sociais que muitas vezes a gente tem ali todo a, a começa a investigação temos alguns elementos mas a rede social né por exemplo o Discord que é uma rede social que muitos pais não conhecem né e eu oriento todos os pais que chegam lá que não têm o menor conhecimento de internet a gente mostra né o ícone do, do aplicativo porque acha que os filhos estão conversando só pelo WhatsApp né que que é o mais comum de comunicação e quando vê o crime está todo sendo feito pelo Discord e agora o Discord está um pouco mais, mais é, aberto a passar informações, mas a gente ainda tem muita dificuldade com essas plataformas para poder é, passar para os órgãos públicos as informações que a gente precisa. E muitas vezes eles vêm com a, a lei do Marco Civil, falando: ah, não, passou seis meses, eu não tenho essa informação. Então, assim, é, a regulamentação, que eu acho que é a chave para. Né, para o Brasil conseguir, né? o Estado de Minas, conseguir estar tá sempre um passo à frente dos criminosos na questão de tecnologia, porque nosso entrave é essa falta de regulamentação. Aí depois a doutora Júlia pode até complementar essa parte do tigrinho aí, que é uma coisa que tá é, vai impactar muito na saúde mental dos brasileiros. Bom, é, com relação à parte do controle parental, né? É, também falei um pouco aqui do Discord, é o que eu observo que a, a, a geração de agora né é falar bem informal né que com os senhores a, a geração de agora ela cria os filhos de uma forma diferente do que meus pais me criaram então assim é, eu tinha um controle rígido né para sair meu, das amizades meus pais queriam me levar até a casa dos meus amigos para conhecer os pais dos meus amigos com quem que eu estou falando no telefone, e hoje a gente vê que com a internet perde um pouco desse controle, mas mesmo assim é a obrigação de todos os pais né, é, ter esse controle parental, igual eu disse mais cedo, né, dessa é, configuração de privacidade, porque um, um, uma criança, um adolescente de 13, 15 anos, ele não tem capacidade financeira de comprar um telefone, então provavelmente quem deu foi os pais, os tios, um parente, né? Então ele, ele, né? O pai deu o telefone, sim. Ele tem total direito de tomar o telefone e ver o que que o filho está fazendo. A gente tá falando, eu estou falando informalmente, né? Não estou ensinando ninguém a educar, mas como eu estou lá na ponta da polícia civil atendendo pais desesperados pelas atrocidades que os filhos estão sendo vítimas pela internet, a gente tem que usar de exemplos, exemplos negativos, para que as outras crianças não passem por isso. Então, controle parental ele tem que ser feito na mão mesmo. Né? Deixa eu ver seu telefone, com quem que você está falando, procurar conhecer também esses aplicativos, porque é, são aplicativos de joguinhos, totalmente, aparentemente inofensivos, e quando a gente vai ver. Na, na, tem a possibilidade de ter um diálogo com a pessoa. Uma criança de 12 anos, ela quer ganhar um joguinho. Do outro lado, está um adulto se passando por uma criança e fala: ah, Você quer uma vida, quer um, uma moeda para você mudar de vida, ganhar uma vida, mudar de fase? Então, me manda uma foto sua com o sutiã. Uma menina de 9 anos, 10 anos, que já sabe: a gente sabe que o menino de hoje, de 5 anos, consegue usar um telefone celular e aí, ele, aí, aí começa né? e aí a gente sabe tá, né? não, não precisa nem imaginar os casos mais extremos de onde que isso vai terminar então o controle parental ele tem que ser feito né ele, é, os pais eles têm que se informarem de todos os aplicativos ah mas como que eu vou saber é só dar um Google na pesquisa principais aplicativos que as crianças estão usando e cada vez está surgindo um aplicativo novo. Então, os pais eles têm que ter todas as redes sociais, porque a, nas próprias redes sociais os pais vão ter as ferramentas, vão ter o conhecimento dos aplicativos que estão sendo mais usados e vão conseguir até um, uma facilidade na comunicação com aquela criança, né? É, então, essa, respondi a, a primeira pergunta e a segunda pergunta, como denunciar? Então, a primeira coisa é, comparecer uma unidade da polícia civil, é, independente de qual seja o crime ou, ou a matéria, qualquer delegacia da polícia civil ela tem a obrigação de, de, de preencher o boletim de ocorrência, de elaborar o boletim de ocorrência. Existem bases da polícia militar também que podem fazer esse boletim de ocorrência. E dependendo do, dos casos, é, comparecer a delegacias especializadas. Mas todas as delegacias da Polícia Civil, seja do bairro, seja especializada, elas têm que fazer esse atendimento. Então, é, procurem a delegacia mais próxima da casa de cada um, né? E lá vai ter a, a equipe multidisciplinar para poder encaminhar. E às vezes vai ser um, algum caso mais grave, por exemplo, né? Vai procurar uma delegacia de bairro e vai ver um caso muito grave, e aí a própria delegacia do bairro ela vai encaminhar para a delegacia especializada. Excelente, excelente, doutora Cristiana. Eu vou passar agora aqui duas perguntas. Doutora Júlia, posso fazer as duas ou faço uma só? Oi? Faço uma primeiro, faço outra. depois? Posso fazer as duas? Pode fazer as duas, então, Júlia. Tá okay. é, qualquer coisa, se precisar, a gente repete a pergunta. A primeira pergunta: a senhora acredita que a regulamentação das redes sociais entre os jovens, como restrições de idade, tempo de uso, poderia ser eficaz? E existe um tempo ideal para o uso das telas? Eu acho que a regulamentação não pode ser feita pelo Estado. Tem que ser feita pelos pais das, dos jovens, das crianças e dos adolescentes. Entra muito no, no livre-arbítrio também, né, na necessidade de, de divulgar o conhecimento, de psicoeducar as pessoas para que elas possam tomar as próprias decisões dentro de cada família. Não seria uma coisa muito arbitrária nesse sentido. É, até porque é quase impossível ser regulamentar uma coisa que está em qualquer ambiente, né, de qualquer forma. É, em relação ao tempo de uso, tem a sociedade... Sociedade Brasileira de Pediatria é, recomenda que de zero a dois anos não se use nada de telas, entre dois e seis anos uma hora de tela com supervisão dos pais, entre sete e doze anos duas horas de tela ao dia com supervisão dos pais, com controle de conteúdo, mas isso não relacionado ao uso acadêmico. A gente sabe que muitas vezes as escolas pedem para as crianças Utilizarem. E de 12 a 18 anos, de 3 a 4 horas por dia de uso não acadêmico de telas. Após os 18 anos, não existe essa recomendação mais. Ok, doutora, muito obrigado. É, há uma pergunta aqui também para o Daniel: é, se há muitos casos de transtornos relacionados às redes sociais que vocês atendem no grupo Depressão tem cura e onde encontrar ajuda? Duas perguntas em uma. Os casos são, assim, de a cada dez pessoas, nove. São muitas pessoas que vêm enfrentando problemas, né? Por causa das redes sociais, até por causa das críticas, né? A pessoa ouve coisas terríveis. As pessoas se sentem livres, né? Para falar o que quiser na rede social. E às vezes ela não tem noção de quem está ouvindo, o impacto que vai ser naquela pessoa. E nós temos aqui um centro de ajuda, aqui na, na capital Belo Horizonte, na Olegário Maciel. E, mais uma vez, eu quero reforçar: quem tiver agora, inclusive, é, uma depressão, angustiada, aflita, ela pode entrar em contato conosco para que nós venhamos acompanhá-la, para ajudá-la. Muito bem, muito bem. Eu indago se há mais alguma pergunta, se alguém gostaria de fazer uso da palavra. Indago também aos palestrantes, às palestrantes, se alguém gostaria de acrescentar mais algum, algum assunto. Muito bem. É, como resultado da, das nossas audiências de hoje, nós. É, Apresentaremos na Comissão de Saúde, desembargador, alguns requerimentos que, obviamente, não, não podem é, ser votados aqui pela questão de quórum, mas na próxima reunião da Comissão de Saúde da Casa, esses requerimentos serão apreciados. Eu gostaria de registrá-los aqui na presença de todos. O deputado que este subscreve requer a vossa excelência nos termos do artigo 103, inciso 3, alineado, regimento interno, seja encaminhada à Secretaria de Estado de Saúde. Pediu de providências para a realização de campanhas de conscientização voltadas para a prevenção dos tran transtornos mentais, como a depressão, ansiedade e a síndrome do esgotamento profissional. Nos mesmos termos, é, seja encaminhado à Secretaria de Estado de Saúde, pedido de providência para a realização de campanhas voltadas para o equilíbrio entre a vida digital e a saúde mental. Destacando a importância de atividades fora do ambiente online. Nos mesmos termos, seja encaminhado ao secretário de Estado de Saúde, pedido de providência, para a realização de um estudo sobre o estado de saúde mental em Minas Gerais, com foco no impacto das fake news e da hiperexposição às redes sociais no bem-estar emocional da população. Seja encaminhado ao Secretário de Estado de Saúde e à Secretária de Estado de Educação, pedido de providências para implementação de programas de capacitação para professores, orientadores, educa educadores, eh, orientadores educacionais e profissionais de saúde, psicólogos, psiquiatras, assistentes sociais, para que estejam aptos a identificar sinais precoces de dependência e transtornos relacionados ao uso de redes sociais e saibam intervir de maneira adequada. Junto aos jovens afetados. Por fim, e nos mesmos termos, seja encaminhado ao Ministério Público de Minas Gerais pedido de providências para acompanhar e fiscalizar a aplicação de medidas legais contra o cyberbullying, garantindo que as vítimas, especialmente, tenham acesso a canais de denúncia e proteção. São esses requerimentos que serão apreciados, acredito que votados e aprovados na próxima reunião da comissão de saúde e se ainda não fiz faço agora o meu agradecimento aos membros da comissão de saúde que aprovaram os dois requerimentos que tornaram possível a a realização dessas duas audiências de hoje agradeço na pessoa inclusive do deputado é... Arlen Santiago como poderia esquecer do nosso decano gente é que chega essa hora assim a cabeça já não está mais funcionando muito bem é... Muito bem, cumprida a finalidade da reunião, a presidência agradece a presença dos parlamentares, dos convidados e do público presente, convoca os membros para a próxima reunião ordinária, determina a lavratura da ata e encerra os trabalhos. Muito obrigado pela presença de todos. Uma boa tarde para vocês.